Pela primeira vez, bom dia, bom dia, mano! Bom café da manhã, como é que você tá? Escovou os dentes, lavou a cara, eu tô com remela ainda, ó. acabou de acordar, eu cheguei aqui e acabou de acordar. Castrão foi dormir ontem às seis e meia da tarde, mano. Porque tá ligado, né, mano? Já não é a mesma idade, né, mano? O bicho já não patrulha faz tempo. Ah, <laughs> bom dia pra geral, seja bem-vindo ao podcast especial de dois anos de Snydercast. 12 horas de podcast hoje nós saímos com a coluna daqui travada, eu tenho certeza. E eu tenho certeza também que nós vamos tá no Guinness. Que vamos, vamos, vamos! Podcast policial é nóis, esquece. É isso aí. Que número, GG? 196. 196. Caralho, não vai bater os 200 então, mano. Os 200 Caralho, olha, nem me liguei nisso, mano. É Foda, hein, é, mano. E não poderia deixar de começar da melhor forma. O cara que quando eu comecei esse podcast aqui, eu na minha mente eu falava assim, mano, nunca vou conseguir trazer o cara aqui, mano, porque eu via, no, eu via na TV, a lenda, eu via, a é, é, eu via falar, meu tio, porra, mano, uma vez até meu avô comentou, eu falei assim, mas nunca, e graças a Deus hoje já veio duas vezes no nosso podcast, tá vindo a terceira agora, Capitão Conte Lopes, Seja bem-vindo, é uma Opa. honra ter você aqui de Meus novo. Meus cumprimentos, né? Meus parabéns aí é pelos louco. dois anos aí. Você é louco. Essa mano. luta aí é importante. É isso aí. Sempre é. transmitindo as coisas da polícia oh. aí pro povo, pro povo conhecer. Até arrepia, Opa. mano. É a gente é fica louco. feliz Ajudando, com isso. Ajudando a divulgar o nosso serviço, não é não? Oh, isso é, é lógico, é importante. importante. Nosso serviço é importante, é importante, né? O que eu busco é isso: levar o trabalho da polícia pra uma galera mais jovem. E às vezes nem a galera que conhece a polícia. Pra galera entender que o policial que tá ali. É um ser humano igual a nós, não é tipo um robô que ah, ele vai empreender, não, não, é um cara igual a nós, que pô, vai no churrasco, tá ali com a família, joga uma bola, fala palavrão, faz merda, mas o cara é ser humano. Então Passa é... dificuldade. É isso. Muitas, muitas, né? muita, muita dificuldade. Não né? é, né? é pouca não, né? Muita, né? É, muita dificuldade. É... Enquanto todo mundo se diverte na tábua no novo, é o policial que já está trabalhando. Né? Eu, eu não, tenho... o pessoal está nas festas e nós estamos lá, garantindo é, a segurança do povo. É verdade. Você deve... O povo não pensa nisso daí. O povo, ele, ele vê assim, o policial, ah lá, o policial lá, ó, parado com a viatura. Hum. Mas não imagina que a gente está ali parado em um determinado lugar e nas imediações onde a gente está parado, o crime não vai haver. E esperando as informações, né? É... E quando vem a notícia, nunca vem coisa boa. Não né? vem. <laughs> sempre vem zica. É, vem... Nunca gera uma mãozinha, é, né? Não não, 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 não. vem cá, tá rolando um churrasco é, ali na pinguinha. Não, não, jamais, esquece. Opa. Apesar que eu sempre fiz isso. Quem? Quando fazer churrasco, que vinha a polícia na porta, abaixa aí o. Opa, abaixa lá, abaixa lá. Ô irmão, tem uma carne, como a uma carne aí? Que, né? Tem cara que briga, né, quando a polícia vai Então, barulha, mas barulha, aí, barulha. aí você convidou na hora da ocorrência. A gente já não pode. Porque nós viemos atender a ocorrência, já não pode. Tem que ser no Mãozinha. É. Já tô assando uma carne aqui, ó, a viatura ali! Ô, oh, encosta aqui, meu. <laughs> aí já tá no 01, tá no patrulhamento. Aí a gente vai fazer uma boquinha, entendeu? Tem esse detalhe. É mesmo? Eu nunca chamei pra vir comer uma picanha e não passar Aí, parceiro, tá cara. Já, já aí eu aí. pego e falo assim, ô, oh, vem aqui comer uma picanha. Às o cara pode estar num dia ruim e falar assim, mano, tá me chamando pra comer nessa casa por quê, cara? Já dá uma um mão pra cabeça de você. Mão é. <laughs> na cabeça aí, mano. Tem que Vai, uma, que, mano. Que, que esse, aí já sei, quebrou o clima. Não, já era. Quebrou. <laughs> já era, acabou o clima. Família, seguinte, você que quer mandar a pergunta aí pro Capitão Conte Lopes, certo? Tem um Live Pix aqui embaixo. Esse boné tá apertando minha cabeça. Não, O nosso patrocinador aí, ó, Redcore, mano. Molas para o seu carro, mas depois a gente fala dos patrocinadores, certo? Vamos falar agora aqui de polícia. E você que quer é mandar mensagem, você entra aí, ó, no Live Pix aqui embaixo. Porque muita gente tava reclamando que não conseguia mandar o Superchat porque não tem cartão de crédito. Mas não pode mandar no Pix? Agora pode. Ah, então. Aí já era. Entendeu? E aparece Resolvido na tela. Aparece na tela a sua pergunta. Resolvido o problema. Então você vai lá, pra Coloca lá, pagar com o Pix, manda sua pergunta aí direto pro capitão, certo? Então vamos lá. Capitão God Lopes, irmão, eu, eu tava falando pro Castro aqui, ele não pegou as suas ocorrências, nem não. viu também. E eu falei, não, relaxa que hoje a gente vai focar bastante nisso. Bastante em ocorrência. Quero fazer depois um, um livro com <laughs> esse podcast não. de hoje. Das melhores ocorrências das pessoas que vão vir aqui hoje. E eu comentei com ele, falei, mano. Falei ah, dos do vizinhos. Falei do. É. Do, do cara que parou no bar e falou que ia te matar. Qual mais? As conhecidas? O o do Tabata, caso do Tábata. o Tábata, é, do Tábata. Tábata foi um caso emblemático, né? E hoje. Eu já era deputado, né? O Tabata já era deputado. Você apostava. já era deputado no caso, na é, época tava, da Tábata? Em 87. 85. Eu me elegi a primeira vez em 86. O caso estava até foi em 87, né? Pô, eu, o ano que eu entrei na PM, ó. Tá vendo? Caralho, eu <laughs> o ano é. que você entrou e saiu. eu entrei na PM. Nossa. O ano é. que eu entrei na PM, o... Garoto co... ainda, né? <laughs> <laughs> recruta, tá tá né? Até que enfim alguém me chamou de garoto aqui no cara só me chamam de velho. <laughs> garoto aí, velho. <laughs> ganhei o um dia, já <laughs> ganhei o um dia já, mano. Sou <laughs> recruta, né? Comandante aí, pelo amor de Deus, pô. O Conte. Vamos falar pro menino aqui, pro menino, vamos chamar de menino, né? Hoje eu tô, tô feliz, tô feliz. Vamos falar <laughs> pro menino, como é, que, como é que foi aquela que eu falei pra ele, Foi não, ele vai contar lá. Conta pra, pra ele e pra galera que tá aqui, porque, pô, esse mês aqui já foi 30 mil pessoas novas no canal. Conta pra ele como é que foi com os seus vizinhos lá. Conta pra gente mais ou menos o que aconteceu, você vai entender do Ah, do Guarulhos, é. eu em Guarulhos. Né? Eu morava aqui. É, Guar... Me fala onde é essa rua é, é que aqui, eu vou morar aqui, lá. Aqui em Guarulhos. <laughs> tá até falando pro Castro, né? É, nós estávamos embaixo trocando ideia, e tava contando essa história na, aí. Mano. Na primeira campanha... Família, escuta aí, você que nunca ouviu, Capitão Contilope, o bagulho aqui, ó, e outra, prova, tá? Não é bagulho, não vem com bagulho de internet não, que ah, mano, porque hoje em dia tem muito cara falando que policiais vêm na internet e falam que é mentira. Aqui o cara prova, tá ali o assessor do Bruno. Ele traz até a pasta, irmão. <laughs> ele traz a pasta assim e fala: Ó, já tá uma pasta aí que se alguém falar já, que é mentira, já era. Você já mostra o boletim. Já saca o BO. Já saca o BO e a foto. Então, fala aí pra essa meninada nova aí, pra entender e se inspirar em você também, como era a polícia antigamente, o que aconteceu aqui em Guarulhos com você. Não, Norte. na verdade o que aconteceu é o seguinte: eu sempre morei na Zona Norte, né? Que aqui do, do lado de Guarulhos, aqui já Jasonã, nasci na Vila Mazém. Uhum. Né? Então a gente sempre, eu sempre vivia. Quando eu casei, eu vim morar em Guarulhos, na Vila Galvão. Quer dizer, eu, eu, eu só atravessei a, a Fernão Dias. Sim, certo? Sim. Então você mora na Fernão Dias. E eu já trabalhava na rota na época, né? Eu já era da rota, era dentro da rota. Eu comecei minha carreira na polícia em 67. Um, um ano antes, um ano depois que ele, ele nasceu. Nasci em 66. Eu... tinha um ano já. <laughs> como soldado. Tinha um ano tinha um <laughs> de, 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 de idade, comandante já estava na, já tava eu, eu tava na da rua polícia, já. Né? Estava na rua. Como soldado. E depois fui pra, fiz a academia do Barro Branco, né? Fiz direito aqui em Guarulhos também, na faculdade dele de Guarulhos. Ah, o senhor entrou como soldado na... na Entrei na, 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 como soldado. Ah, como soldado. entendi. Depois o senhor foi para a academia. Fiz a escola de cabo em, em Campinas, depois que eu fui, fui para a academia, né? Ah, Aí entendi. eu fui para a academia. Isso é bom também porque a gente conhece muita coisa, né? Exatamente, exatamente. Ganhou <laughs> bagagem. A ganhou bagagem, Sássaro, ganhou bagagem. O cara é uma lenda. É. Não eu, já, quê? não, eu já. Só eu já... que ele matou todos os vizinhos da rua pô, dele. Não, não, é. não, Todos não. Tem, é. tem bastante <laughs> gente lá na rua Guarani ali. Já tem bastante. Perto é. do lago. Ali, <laughs> perto. Todos do mal, né, mano? Todos, não, todos não, é só do mal. Pô. Não, mas eu, o que era que, Não, é que eu falei, né? Eu morava lá. Vim morar aqui na rua na Guarani. E o que aconteceu? O... Aí a malandragem cresceu o olho, né? Achava que, eu, como era policial de rota, o policial não podia ficar ali. Então começou as ameaças, é isso que aconteceu de ter problema na região, né? de querer ameaçar essas coisas todas, né? Então na primeira ocorrência que nós eu, eu cheguei um dia da rota, né, de serviço umas três quatro da manhã, tava deitei para dormir lá, tal o seu Domingos era um português que até tem um mercado tem um um box lá no mercadão, né? Ele começou a gritar, oh, tenente, tenente e tal. Aí eu saí, tinha ladrão na casa dele. Eu peguei e fui lá, né? Prendi o cara, prendi os caras, foi levado para delegacia. delegacia. Oh, no outro dia, os bandidos foram lá na minha rua e deram não sei quantos tiros no carro do, do, do filho dele lá do... E foi uma. Ah, pô, aí eu peguei e comprei a briga, não né, aí peraí. Oh, na rua Guarani, onde eu morava, os caras ficavam numa quebrada lá na frente. Né. Então... Fomos lá com a equipe do BZ, que fez o levantamento, NBZ, e naquele dia lá morreram quatro bandidos. Aí virou o diabo, né? Inclusive então, eu encontrei, encontrei um, um, um coronel que trabalha com o Beca, né? Coronel Reinaldo. Coronel Reinaldo. Ele falou: oh, o nosso o time lá tinha 11 caras, porra. Aí no, no outra semana só, só tinha seis de essa de se... de Foi de essa de semana. O senhor desfalcou o time de futebol. Matou, matou o time de futebol inteiro. Caralho, Porra. aí. Aí, Júlio! Como foi? Não, é, é, o pessoal achar que é papo furado, tá aqui, né? é o nome de todo mundo aqui, Chico City. Né? Na, na, na próxima vez o pessoal não. vai passar a lista pro não. senhor, ó. Não mata o centroavante, não. Mas, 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 ó, mas, foi foi que... Mata esse zagueiro aqui que é ruim, Foi Foi, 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 foi que deu banhava não, agora eu vou. Acabou o time lá. O Vasco, o Vasco do. O Vasquinho, lá na quebrada ali, que sai pra... Quando ele pega a, a Fernão Dias, aí, ao lado direito da Fernão Dias, lá no fundo, né? De Cabuçu? Cabuçu. É, então. Foi ali mesmo que aconteceu o fato. Então ele falou, pô. No outro o dia. Time, ó, WO, WO, por quê? O quarto do time morreu. E foi essa semana que o Gonel Reinaldo falou. O é, Bruno é distribuiu. Imagina, não é Bruno? É o time pede, aí o, o, os caras que torcem pro time vão lá e não conta e pelo amor de Deus, mano. É. Apaga o goleiro, mano. É, o goleiro Apaga é goleiro, bom. O goleiro nós, pra nós trocar aqui. Oh, ó, tá mano, fora. esse goleiro é bom, mano. Tem gente que vai cigarro pra gente. Ele falou mal do senhor. Ai, carai, mano. Mas, mas também deve Virou, virou o diabo, né? Porque todo dia os caras ligavam no copom que me matar. Todo dia. Toda noite ligavam e tal, né? Você então, já mandava uma... fazer fila, né? Faz não, fila. É, é, Entra na o... fila aí, pô. era uma ameaça, né? tipo de ameaça que eu tinha que sair. Aí o, o próprio coronel Hermoges, o Neomar, que comandava o batalhão na época, me chamaram. Pô, sai de lá, né? Pô, é perigoso, não sei o quê. Falei, mas, coronel, eu sou o treino da rota. Se eu sair da Vila Galvão. Por causa de bandido? Pô, o que, que vai fazer o Cabo Nelson que mora do meu lado ali? É. E, os, e os paisanos, os civis que moram ali? Pô, se, eu, se eu correr, o que vai acontecer? Aí tomaram conta, é, mesmo. Mundo. Não, aí, não, ah, pô, aí virou aí o aí aí um diabo, né? Ah, tinha um, tinha um cara aqui chamado. Tá no livro aqui, o terror de Guarulhos, né? Edinho. O cara veio do Rio de Janeiro, mas o que o cara fazia aqui coisas do outro mundo. Ele chegou a atacar uma, casa de, uma igreja de crente, ele chegou. A pegar um casal, ele estuprou a menina na frente do, do, do namorado. Levou, matava o um, um diabo, né? O cara era o um diabo. Olha, vou te falar, foi duro de achar esse cara, viu? Edinho Terror de Guarulhos. Mas Deus é bom, né? Um dia eu, eu, um tava, eu tava entrando no serviço na rota. Aí o Copom entrou em contato, né? Ô, rota Comando, interessa, aí tão, é o Edinho de Guarulhos, aí tem um informante. Eu falei, pô, lógico que interessa, né? Porra. Oh, mas você oh, não aí, tem a tá. nenhuma dúvida. Já aí, caiu no colo. Aí o que aconteceu? Ele, o informante estava no, no cemitério aqui da, da Vila Galvão, ali no Picanço. Tem um cemitério ali, né? Tem, tem. Então, tem, tem. O muçulmano, ele... não é? Né? Hã? Não é um cemitério de não. muçulmano? Não, não. não, não. cemitério é comum, cemitério normal. Normal. Cemitério normal, normal. Tem um ali, no, e, no Picanço. Então, só que eu tinha medo de aparecer e ser é visto, né? Denunciando. Então, eles... Eu pedi que eles esperassem atrás do cemitério. Eles ficou esperando. Ele mesmo falou que deu local. Aí nós nos encontramos lá. Pô. Aí o que aconteceu? Nós pegamos... Ele falou, é, só que lá é, é próximo de uma favela, umas quebradinhas assim no fundo, mas eu morava também, né? para chegar lá é duro. Chegar de viatura, os caras saem tudo fora. Aí nós arrumamos uma Kombi, entramos todo mundo na Kombi, eu, Viana, e fomos lá na, nessa comunidade. Os policiais estavam comigo e, e dentro da favela tinha uma fogueira. Quando nós chegamos com a viatura, os caras que viram o cara, polícia, policial, correndo. Mas pegamos os dois, né? E os dois nós conversamos, demos uns conselhos pro cara e ele acabou entregando onde estava o Edinho, né? Então, e nós esperamos. E uns conselhos pro cara. <laughs> não, não, tem não, é, que falar, não, conselhos pro Agora você se no Senta aí, mano. É, você não deve... é. ah, vamos, vamos conversar um pouquinho. Não, não, não é. Não, é, não, não, veja, um não é, não, não é. Às vezes você fala pro cara: fala, meu, ó, você vê, você pô, você vai morrer, você pode ir pro inferno. Pô, você coopera com a gente aqui. Não, e o respeito fala, também, né? Então, o respeito fala, também. Fala, Parava uma barca para de rota. Os caras é respeitavam. O cara, fala tá ele, fala o cara aí, é aí, com revólver. Por favor. Aí, o cara né? é com revólver. <laughs> é fala, fala aí. Fala aí. Gário, aí o cara falou, pô, <laughs> pô, ó, eu não queria falar, mas então eu vou falar, pô. De livre e voltando à vontade. Sentindo o coração, né? Só que é o seguinte, isso aí. Eu vejo como é as coisas. Começou umas 8, 9 horas da noite isso aí. Quando eu peguei esse primeiro cara, eu peguei uns dois ali, né? Aí segurei os caras. Ele falou: tem que ir de madrugada. Aí ele sabia onde ele tava. Falei, tá bom, pô. pô, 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 pô Chegou de madrugada, nós somos pra lá, né? E sempre dando os conselhos. Falei, ó, oh, então você vai lá agora, bate na porta, fala que é você, né? Tal. E... E bateu, na... <laughs> bateu na... Sempre dando na... os conselhos. Não, Não, sempre é... conselho. Bateu na porta, ô, oh, Edinho, tal, tal. Ô, oh, o que que é aí, porra? Mas, pô? Mas, pô, veja bem, na hora que ele abriu, né? O cara já veio com a arma na mão, estava ligado, né? Já começou a atirar. Olha, honestamente, ele tomou uns, Ele começou a, tirar, começou a atirar material também, né? Ele tomou um tiro no rosto, o cara parecia um capeta, meu. Ele começou a berrar, rodando assim pelo meio da sala, dando tiro, dando tiro, sangue voando pra tudo. Coisa do outro mundo. Olha, alguns policiais até correram do alívio, pra ser <laughs> do, Você é louco, do, mano. O cara parecia um capeta. Meu. Mas então. Aí, Nossa, mano. Então, Mas tinha ah, no mínimo. Devia... Ah, cê, no mínimo. Cê... Aí no, no jornal do outro dia aqui de Guarulhos, né? os jornais de Guarulhos, né? Morreu o terror em Guarulhos, tal, tal. Né? Então, é ver tudo isso. Né? E como os casos dos quatro lá. Os quatro foi a mesma coisa. Quando nós ficamos sabendo que ele tentou matar o filho do seu. Quando ele tentou matar o filho do, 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 do seu Manuel, lá do mercado. Se... Seu Domingos. Seu Domingos. Mas seu Domingos foi o que deu a, o que passou a informação. A primeira informação a primeira que primeira a confusão. Antes então. de, antes de, quando começou a confusão. Foi, foi nesses quatro que aconteceu, Entendi. nesses quatro. Aí Eu, não... Não, Então, aí nós levantamos o quê? O Bezerra foi para lá, o Tenente Bezerra, hoje, Corné Bezerra, fez um levantamento que no fundo eles treinavam o tiro, treinavam tudo. Lá no fim da. Da, da, da Rua Guarani, lá no fundão tinha os barrancos, eles treinavam o tiro naquela época ali, né? Então, quando nós chegamos lá de, de madrugada também, fomos para lá? que nós entramos lá na, na, na casa. O primeiro, o, quando o, um policial nosso entrou, o, acho que foi o Bezerra. Quando ele entrou, o cara já engatilhou o revólver na cabeça dele. Nossa. Daí, ele estava ele já paisano, né? O Xavier que estava do lado já pum, atirou no cara, o cara caiu. Já matou este, estava um 12 e morreram quatro bandidos nesse roteio. E aí começou a essa. E os caras estavam que... fortemente armados também, cabelo idoso. Todo o cara é perigoso, todo o cara, o cara é perigoso. Todo cara é super perigoso. Todo sou perigoso. Aí virou uma guerra, que eles queriam que eu saísse de lá. É? E, fui, e, e aí é que o senhor não ia sair mesmo, né? Ah, não podia sair, né? Não podia. Tanto é Porque que um dos casos sai... que está aqui no meu livro também, eu, eu, na véspera de Natal, eu estava chegando em casa, estava chegando em casa na véspera de Natal, e tinha um. E tinha um cara que era amigo desses quatro. O Lenão. Le, Lenão. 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 Ele, ele tinha passado numa padaria, falou com a dona Glória lá, que era dona da padaria ali, né? Onde eu morava, que ia matar todo mundo, fez todo mundo entrar no chão. Ele falou, não, que eu quero não estar aqui. Eu, eu, quero... então eu, eu, eu vejo eu cobrar quero... bronca, veio eu, cobrar bronca. É isso, eu quero ter... o quero conte, a quero gente conte. Só que Deus é tão bom que na hora que ele estava chegando na porta de casa, eu estava chegando também. Eu, na mesma hora. No, uma véspera de Natal. Aí eu, eu vi, até o polícia estava comigo, falou, pô, dá, dá, uma, dá uma olhada, pô, parece que o cara tem alguma coisa lá, né? E ele estava assim, na, na porta da minha casa. Quando eu encostei nele, ele já sacou a arma, né? Aí, pumba, caiu ali mesmo, foi baleado. Na, fica, na porta da casa do na senhor? Porta, na, na porta da minha casa. Caraca, Aí eu não, não socorri, ele morreu lá. Ficou ali morto mesmo, ficou lá, não socorri, né? Foi até pra comprovar a ação dele. Exatamente. Então, exatamente. Chegou vários policiais para me ajudar lá, o Coronel Gilson Lopes, vários policiais ah, Dá apoio pra, pra mim lá, né? Então esse cara ficou ali. Ele tinha comprado uma passagem pra Bahia, comprou um 38, né? E acabou perdendo o 38 e perdeu a passagem pra Bahia também. Não, foi, mano, foi pro, pro inferno, quintos dos infernos. Aí já pegou a passagem, trocou lá na rodoviária. Dá pra trocar pra mim e pra mim pro inferno? Canela! <laughs> Raba fora, pilanta Boa, boa. boa rapaziada, mano. eu topei de fazer esse, essas 12 horas de podcast com uma ideia do Meca, né? Lembra é, que eu tava é, aqui? O Meca é. falou: Falou, mano, você deveria fazer um especial, mano, de 12 horas. Aí eu falei assim, mano, pra aguentar 12 horas, eu vou ter que chamar só os caras que é cabuloso, Não, mano. Top. Aí eu reuni tudo na minha cabeça, assim, todos os podcasts que foi foda, que você assiste o cara falar assim, ó. E você fica tipo. Porque podcast é isso, mano. É o cara falando. Nós não fica aqui fazendo gesto, né? Interpretando nada. Nós estamos tá aqui falando. E vocês estão vendo. E ouvir esse cara aqui contar. As histórias, ele, os outros que vão vir também. Então, por isso que eu fiz aqui com muito carinho para vocês, mano. Então, senta aí, bota na TV. Tem cara falando que tá assando carne. Não. cara falou assim, ó. O cara falou no, no meu Instagram que já umas não 10. a picanha, já. Nas 10, os cara tá rolando churrasco e nós tá na TV lá. Os caras ouvindo nós, no não. som, mano. Então, quem tá aí, ó, sabadão, assistindo nós, um abraço para todo mundo, mano. E fique com a gente aí até mais tarde, que tá só começando, filho. E... Mas... E aí o Lenão tá lá, né? Caído lá com o revólver e tal. Pô, ficou lá a arma Bola, aí. Eu que acabar, ah, cara, não, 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 não. Não, calma, não, já tem mais ainda. Na outra sexta-feira, rapaz, na esquina da Guarani, onde é outra rua que eu morava ali, perto da Lagoa dos Patos ali, fizeram uma macumba, mataram. mataram bode preto, uma macumba. Pô, assustou pro todo senhor, mundo. Uma né? Macumba com macumba pro senhor. Lógico, era né, na própria casa, pô. Vagão. Eu não vi, eu vim depois, quando o juiz chegou lá, me chamaram. Mas tudo bem, mas vamos pro julgamento, né? Pô, oh, aí vamos pro julgamento, porque a gente é julgado, não é ocorrência. Não, é, o pessoal pensa, pensa que... que não é. Acabou não, a corrida, é agora. Faroeste, não é Faroeste, não, pô. Oh, aí eu chego no julgamento lá, o cara, o, um dos jurados lá, um dos coronelas, pô, o... Ô oh, Rameu, oh, você pôs uma arma da PM na mão do cara? Eu falei, pô, agora é eu? Pô, eu vou pôr a arma do, da PM na mão do Era cara. É da PM a arma? E aí, agora não sabia. Aí depois. a não. a perícia comprovou que era da PM. Então era da PM, só que eu não sabia. Só que o, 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 o júri lá, dos oficiais que eu estavam me, me julgando, Achava que eu tinha errado E colocado uma arma na PM. Nossa! Um mas, senhora. Pô, não tá brincando comigo. Pô. Não, ainda complicou mais ainda, porque ah, a arma era da PM. Então, no mínimo deve, então, roubou, deve, deve ter vitimado é, é, alguma então, polícia. Não, mas só veja a cabeça do cordel né? É, não. Então, veja a cabeça do cordel. E nesse tempo pô. do senhor. É, nesse tempo do senhor era um TJM, não era no TJM? Sim, Tribunal de Justiça Militar. Exatamente. Isso. É? Porque, porque... Eu, corria, na verdade é o seguinte, Cássio, a gente respondia na militar e na civil. E na civil. Nossa. Então, eu, é, e depois eu virei deputado, aí eu respondia na militar, na civil e no, no, <laughs> e no pleno, que era 25 desbargadores. De Nossa senhora! <laughs> Haja gente pra julgar, hein? É, e, o, <laughs> eu, e o terror, né? Porque você não sabe o que acontece. É que o que acontece aí, né? O, o cara vai lá, faz, fica na frente do exército lá, daqui a pouco ele é preso na frente do exército, fala que ele é terrorista, coitado. coitado. Mas um aí, igual eu, igual a mim, pô, aí, uns aí, Ô, tu terrorista, prende tu terrorista aí. Os caras pedindo socorro pro exército, tá acabaram entrando tudo em cana, né? Então, então, na verdade, isso, quando você vai ser julgado, aí pra meninada que assiste e acompanha, você não sabe o que vai vir. Por mais que seja ocorrência bonita. Pode é... aparecer qualquer não. coisa, né? Mano? Não, e, e tem e gente... vem... Aparece até cara que nem tava. Ah, oh, eu tava lá no dia não, eu vi. Não, e, e Não, e aquilo, né? Vem, vem uns advogados Grinhaldi, que era do PT, em ocorrências aí, o cara vem com o um cara. o capitão, tem gente que pensa que, ah, vai no TJM, tem paternalismo. Tem nada. Pelo contrário. Pelo contrário. Não, é os que menos acreditam na gente. Né? <laughs> O cara da casa é o que menos é igual a política. é a política. Os que menos gostam de nós são é os políticos, meu irmão Os amigos, o cara, o cara dorme com você, o cara dorme com você 5 cinco anos. No bom sentido dormir. É. É, no é bom sentido. É igual é, alojamento, né? Alojamento. Na academia, você fica cinco anos com um cara lá. Aí o cara sabe os seus defeitos. sabe que cenário é rudo. Entendeu? Sabe que um dia você tomou dois peru jogando no gol, ferrou o time dele. E ele não, ele volta no paisano que ele nunca viu. Acho que o paisano é bom, o paisano é decente. É. Para nós, não, nós temos um bom defeito. Entendeu? Mas é, a vida é assim mesmo. né Então, infelizmente, é isso. Às vezes o cara é, é pior até do que. Uh, uh, hoje em dia, Castro, uh, muitos uh, advogados lutam para levar para o júri. Porque o povo mesmo sente o, a, a vida do policial, o, o civil. O, o, então, o, o civil, ele sente. Ele não deve nada para ninguém, ele sente, e os nossos não, ele quer. Acha que tudo que você está fazendo está errado, né? E você quer ser o um artista, ele acha que você quer ser artista. Porque tem uns que vivem a vida inteira abrindo portão e abrindo e porta é para o governador, para juiz, para não sei o quê. Ele passa a vida inteira assim. Aí ele chega a ser comandante, alguns, né? Não, igual hoje, tem um comandante muito bom aí, passou pela rota. Cássio, mas então, muitos não. Cássio, Cássio passou pela rota? Passou, passou. Bom, não, é um grande oficial, né? é Um grande oficial. Hoje, é. até eu tenho elogiado o Tarcísio de Freitas. É? Porque veja bem, eu estou na polícia desde 67 e sei lá, dá o quê? 30 e poucos anos? Quase 40, sei lá quantos anos. Não, que pouco, 50 anos. Mais de 50 anos. Somos aí 67 até não, agora. Não, pô. Eu sou de 67, eu tenho 56, eu tenho 55 anos. Pô. Eu, 55, então. 55 anos. Desculpa, é que a gente vai ficando... <laughs> 55 anos. Nesses 55 anos, a primeira vez que eu vi o governador ter coragem de colocar à frente da Secretaria de Segurança Pública e, no comando, e na, na Secretaria... Todas, uh, policiais. O, o delegado, o doutor Arthur, que é um grande delegado de polícia... O Nico, que está como subsecretário, o Derrite, que está como secretário, o Cássio, que está no comando geral. Quer dizer, são. Então, pô, você que acompanha aí, você que é polícia acompanha, tá na mão de vocês, pelo amor de Deus, 55 anos. Tiozão aqui tá falando. Se né? não melhorar. Não agora... vai, falar vovô, vai falar vovôzão que fica mal, né? Aí meu neto vai ficar com raiva. Tiozão. Né? Se não melhorar agora. Não, não, o cara, todo mundo tem que melhorar, meu. Porque quem tava sempre? Era general do exército, coronel do exército, era jurista, né? Era jurista. Era advogado. advogado era promotores públicos, juízes. Todos eles estiveram na frente e levavam aquele grupo com eles. Então é a hora. da... da do, então, meus cumprimentos ao governador que teve coragem, né? Tanto é que nós estamos aí. Aqui em São Paulo, pelo menos, o MST não tá. Tá aí pra prender o Zé Rainha semana passada. O Zé Rainha com fuzil, o Luciano de Lima, outro do MST. Com fuzil, com, com, com Magno, com calibre 12. Sabe o que eles faziam? Não era nada do MST social, não. Pra, eles ligavam para os fazendeiros. E diziam, fazendeiro, sitiante, chacareiro, né? Ó, se vocês não me pagarem, eu vou invadir a sua fazenda. Então, é, estor, foram presos por estorquirem, por extorsão. E extorsão. em outros lugares que eles já invadiu eles cobravam para poder liberar. Então, vê se isso é movimento social algum. Então, mas aqui, felizmente, com Tarcísio de Freitas, ao contrário de outros lugares aí, que a bandidade tomou conta, né? E vai tomar muito mais. Aqui em São Paulo. Peço a vocês que estão aí na frente da cúpula da polícia que realmente continuem trabalhando, né? Porque a gente precisa sim de segurança, o povo de São Paulo precisa de segurança. Comandante, pediram para contar aqui, eu conheço da Elisa Maria. Elisa Maria? No bairro lá que chama Elisa Maria. Elisa Maria? É. Pediram aqui. E o Dunga falou que é o. A, a, é... Tuna? Não, o Dunga aqui mandou um abraço para o senhor, falou que é, que é colega de turma do senhor. O Dunga. O Dunga? É. Mandar um abraço pro senhor. De perdente? É, ele mesmo. É, o dou... mandar um abraço pro senhor aí. Dunga é meu irmão, pô, meu irmão. Opa. Tem uma ocorrência aqui de Elisa Maria que pediram pro senhor contar. aqui, ah, ó. Te... Com, capitão, conta a ocorrência do Luciano no Elisa Maria. Então, eu lembro de uma ocorrência do Elisa Maria. É que tem várias ocorrências aqui, né? A gente... O, o primeiro de tiroteio que eu peguei na minha vida foi nessa região, do Elisa Maria, do Arpemha Brasil, por, por ali. Né? O que então, eu conta le... isso daí, conta isso daí. Foi a primeira ocorrência do senhor. Então, conta a primeira ocorrência do senhor. É, a gente estava patrulhando com a viatura de rota, né? E quando f... encontramos um soldado do exército que havia sido assaltado vítima de roubo. Vítima fardado, né? E eles deu mais ou menos a região, nós chegamos lá. No morro, tinha uns caras numa fogueira. Quando viram a gente, houve um tiroteio, foi baleado, né? E, e um deles foi baleado na perna, acabou, aí foi socorrido, né? Eu não lembro o nome dele agora também, mas o seu Luiz me Eu sei que ele foi socorrido. Oh, tá tudo bem. Mas daí que tomou o tiro na perna não foi que morreu, não, né? Não, calma, então foi socorrido com tiro na perna. Ah. Aí o comando. Oh, o Zé Maria, Zé não sei o que, ela acabou de falecer. Eu falei, puta. Velho. Deve ter pego <laughs> a femural dele. É. <laughs> eu, eu, inclusive, eu tive um apoio nessa época aí, que eu, eu era aspirante, né? Do, do Tenente Olavo, que foi lá nos apoiar, aí acabou, deu tudo certo. Mas, pô, é, oh, você socorreu, socorreu lá no próximo gol. Aí veio a informação que o cara morreu, eu falei, ah, e agora? Socorreu, e agora? A, socorreu então, achando que ia ser só uma vítima baleada, isso, né? Depois então, o cara morreu. Então, nós temos várias ocorrências na região. Uma delas que eu sei que é, é engraçada até, engraçada no bom sentido, né? <laughs> o Tenente Mata, que era de morador de Guarulhos, o Tenente Mata ele ia ser transferido que para a zona norte. Aí ele trabalhava mais na motorizada da rota. Aí ele falou para mim, da minha turma, né, meu amigo. Ô, Conte, vamos, eu vou sair com você esse sábado à tarde aí para pegar um pouco da manhã da rota, que ele era mais, eu trabalhava mais de serviço interno. vai tudo bem. Aí estava uma noite muito, uma tarde muito chuva, tarde para noite. Aí passamos por um táxi, né? Aí eu, eu vi que o cara deu uma assustada lá, o cara que tava atrás do táxi, tem né? O motorista era... O táxi era aquele que só levava atrás trás, táxi mirim, né? É, lembra? Lembro, é, lembro. <laughs> tem uns que não tinha nem o banco da é, frente é, ali, né, isso meu? É o saco da molecada, né? O, o cara fechava a porta, do era um fusquinha, é, o cara fechava, tinha um, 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 uma, uma cordinha, o cara puxava a cordinha pra fechar a porta. É isso aí, né? <laughs> aí cruzamos com aquele táxi lá, né? Quando o cara viu, eu falei, bom, vamos ver, né? Olha, meu, aí o cara... Começou a correr ali pela, pela Zona Norte, a Elisa Maria, para região toda ali. Quando ele abandonou o carro, eles já saíram atirando. Aí, pô, atiramos também. Aí, lá na frente, eu encontrei um cara baleado. Né? Encontrei o um cara baleado. Aí, socorre o cara. Copou um tal, tal. Não, nada consta contra o cara. Não tem, não tem nem a passagem, pô, o cara táxi. não tá. Eu falei, puta, eu iria agora. Aí, quando eu chego no PS, já estava o, o comandante-geral, já estava o secretário Erasmo Dias, já estava um rolo do caramba, né? A imprensa toda lá, né? Pô, mas como? O cara estava no táxi, mataram o cara, mataram o cara, mataram... Oh, eu não sei, eu, eu, o cara tirou em mim, pô. O cara tirou em nós, eu, por isso que nós revidamos. Mas não consta nada naquilo do cara. Oh, só que quando eu chego na delegacia, no 28 depois, que não tinha nem o 45 foram levantar, que era o tal de Ludão, né? Antônio Lopes. Ele era diretor da escola de samba Rosas de Ouro, da, da, da Brasilândia. O cara, quando levantou a ficha dele, a ficha tinha uns 10 metros, ele estava, ele morreu no sábado, no domingo ele recebeu um caminhão de, de maconha, naquele tempo a maconha existia né? Hoje é outros, além da maconha, de coisas. Que ele ia levar para casa de detenção. Né? Mas veja bem, a própria polícia tinha um esquema, alguém na polícia montou um esquema para quando o cara ser preso, não constar nada contra ele. É um dos maiores bandidos que morreu ali naquela região. O maior, tinha uns 10 postos de gasolina, o cara cheio de de rolo, né? Cheiro o o Tuna. Então, ali da região. Então a gente tem várias ocorrências, né? Uma que eu gosto, que você vai contar aqui para o menininho que eu vi. Menininha, menininha. recruta. Já tô... Não, Mas... recruta. Ele, ele já tinha um ano que eu matei na polícia? <laughs> ele já tinha um ano. Porra, conta pra esse menino aqui como é que era a polícia antigamente. Recrutinha. Vai ela... tomar ela... mordido na bunda hoje, hein? Conta pra ele a ocorrência que vocês é. mataram o cara lá e desfilaram na cidade com ele lá. Não, não era bem um desfile, né? Ah, não, era, é, era, era um cortejo. Era, era um cortejo. Vamos socorrer o cara aqui, mas vamos passar primeiro Como é que ali. era? Ó, o cara quer mandar você pro Cipro, Tribunal Federal, vó. Como é que era naquela época? Quando você matava um policial de rota, como é que era naquela época? Não, que, não, era... um rota, não, é naquela não isso época? aí não. Isso aí foi grave. Isso aí foi grave. Cara, não, a gente dá risada, mas é real, é... não. Nós estávamos em serviço um dia. É Aí chegou uma, chegou uma informação, uh, houve uma, um, um roubo a uma joalheria. Dessas mais famosas tem? A Gastein. A então. É. Tá. E, e teve uma joalheria, mas nós temos indo, do patrulhamento normal, não sei o que e tal. Quando nós estávamos na região de Osasco, aí houve um, um pinote. Os caras saíram correndo, nós corremos atrás, entramos dentro, cercamos um barraco, entramos por cima do barraco, pegamos uma mulher lá. Uma mulher. Uma tal de Sônia. Os outros caras conseguiram sair fora, né? Só que, eu, quando eu levantei o. Eu tinha uma maleta. Quando eu abri a maleta, a maleta estava de joia igual, só assim, uma porrada. Falei, falei pô, caramba, o que, que é isso aqui, né? E ela, nada, não, porque é não sei o quê, falou do Tuna, falou não sei o quê e tal, né? Bom, eu falei, por que essa malha? Que caramba que é isso aqui, né? Malha de joias mesmo. Eu, eu tinha um, um, um Volkswagen na época, meu, que eu estava uns 10 pau. A, a primeira joia era mais cara que o Volkswagen. Hum, eu tinha, falei, não, isso aqui é grupo. Tinha vários né? carros dentro é, daquela bolsa. Não, então, né? aí eu falei, isso aqui é grupo, né? Não pode ser uma coisa essa aqui, né? Aí passei no joalheiro lá e o e falou, puto, isso aqui é uma fortuna, não sei o que, né? Eu entrei em contato com o meu comandante na né, época, com o coronel daquino, né? Falando, ah, tá isso aqui, aqui, aqui e tal, né? Nós encontramos essa bolsa, tem uma mulher, ela, e ela falava que não, quem e quem roubou foi o da de Tuna. Falei, Bom, conclusão, nós pegamos as joias todas, né? Aí apareceram os donos, só que os caras já estavam com medo do possível sequestro nosso, alguma coisa, de, de ameaça os donos lá, né? Então a, o pessoal já estava lá no, no DICE pedindo apoio para o Polícia Civil para ajudar. E, então, fi, todo mundo se assustou quando eu uh, estava com a bolsa lá, né? E vamos parar? Essa parte aqui tem as listas do fato. Eita, mexicali. Opa! Tá não, então. Mas isso é depois, né, meu querido? Eu estou antes. Eu estou no, no primeiro. Estou achando as joias primeiro. <laughs> tô tá, joias chegando, tá chegando, tá chegando. Pode comer, come, come fala. Então, ah, aí só, a, a, essa maleta de joias, o pessoal foi buscar lá e encheu a sala, a, a mesa do comandante lá, né? De, de De joia. e joias. Eles receberam tudo certinho, joia por joia. Não faltou nenhuma. Obrigado, não faltou nenhuma. Aí, o outro dia, nós íamos sair para o policiamento. Passado um tempo, o sargento Galvão chegou para mim e falou: Ô tenente, interessa o Cloda? Eu falei: Porra, lógico que interessa. Não, que ele está escondido lá em. Depois de Osasco, Jandira. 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 Então, nós temos uma informação que ele está em Jandira. Esse... Mas daí foi o serviço reservado da rota que levantou. O reservado. É, Eu uma informação para ah, ele, um né? Reservado. É, ah, entendi, então, entendi. Alguém informou? Entendi. Só que aquele tempo era mais, não tinha, era mais no, no grito, né? Cada polícia andava com uma folhinha com o nome dos bandidos. Alguns tinham fotografia. Não os tinha tanta informação. Tinha, como é, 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 é tudo, cada um tinha um informante na vida, né? Entendi. cada naquela região. Então, o sargento Galvão de chegou a informação que o turno estaria lá. Opa. Então, aí você falou. Só que naquele mesmo vamos dia. Buscar vamos só buscar ele. Vamos buscar. Só que no mesmo dia. A, a, a Folha de São Paulo foi fazer um trabalho lá na Rota. O jornalista. Aí, o, o que aconteceu? O coronel da Quina me chamou e falou, oh, Conte, vai sair um, um jornalista aí com você, tal, da Folha de São Paulo, que acompanha, é, é igual o, o Caco Barcelos e outros fizeram, faziam, né? Vai acompanhar e vai na viatura da Rota Comando. Eu falei, puta, então já ferrou o um negócio do, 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 do Tuna lá, né? Do Tuna, não, do, do DEMA. O DEMA era um ex-policial civil, ele era policial civil né? e tinha sido expulso da polícia, ex-guarda civil. Aí eu, falei, eu peguei o cara, o jornalista, pus na minha viatura e falei para o Galvão: então você vai para lá tentar achar o, o, o bandido lá, o Turna lá, né? Eu, o, aí caiu na minha viatura, caiu uma informação num estupro aqui em São Miguel. Eu vim com o jornalista para cá. E o Galvão foi Feliz pra... da vida, né? Levando jornalista ali. É fazer o quê? Né? Olha <laughs> a, né? a raiva do cara. raiva. O, o Castro sabe, olha Nossa a gente cumpre, senhora, não dá é, nem pra discutir. Não tem então. infeliz... mas, mas cumpre daquele jeito, ferrado. Ah, mas aí, tem que cumprir, mas... né? Aí eu tô chegando aqui, né? Em São Miguel, o Galvão, prioridade, prioridade, tiroteio, Rota 66, tiroteio, PM da Baleado. Então o que aconteceu? O Galvão pegou o QTH que ele tava, o bandido. Pegou dois policiais, o Cloda e, e mais, acho que não me faz memória, o Simval, um cabo Simval, passou no posto de gasolina, a gente fazia muito isso, né? Pegou umas roupas do, dos fretistas lá <laughs> e os dois passaram em frente da casa do Dema, a pé. O Dema tava ele, um cara chamado Neguinho e duas meninas. Essa Sônia Maria tava também, e uma outra menina. Quando os dois passaram, ele tinha um, o tema tinha um pastor alemão, o pastor alemão começou a latir. Né? O cara eh, se ligou no, nos dois que passaram, falou para os outros lá dentro, oh, oh, acho que tem, tem polícia aí, né? Ele saiu na fita, na rua, viu os dois polícias parados lá em cima, o, o Cláudio e o Simval. Ele foi indo para o lado dos dois, foi indo para o lado dos dois. Ô oh, meu irmão, alguma novidade aí e tal? Eu sou da casa também. Nós tínhamos uma fotografia dele de saído da cadeia. Cabelo baixo, <laughs> sem barba. E ele estava barbudo e cabeludo. Quando os dois subiram, que, oh, eles falando, né? Que aqui é a polícia também, alguma novidade e tal? Que eles se ligaram que ela. ele, já tirou, acertou o Clóder. Né? Aí, no tiroteio, também ele recebeu um, um disparo no braço. Foi baleado aonde, o Conde? No, no, no tórax. Caramba. É. E, e quando, quando o Galvão me fala, já está socorrendo o, o, o Cloda, né? Aí eu pegamos essa marginal para ir lá para o Osasco. Naquele tempo ainda andava na marginal, né? Não é igual hoje. Oh, e a viatura indo a 120, 140, 150, sei lá o quê, né? Que dava, pisava. Aí o jornalista viu que eu fiquei nervoso também, meio travado, porque o Cloda era amigo nosso, jogava futebol com a gente, né? Ô, oh, deixou eu descer. Eu falei, não, deixa eu não, pô. Você... você não queria eu... emoção? Agora não, tem emoção, Deixa fica eu descer o cara não pediu pra vir? Agora você vai aguentar, é verdade, agora. Não. Agora vai. Já era, a casa Só. caiu. Aí chegou, cheguei lá no PS, né, o, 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 o policial já tava morto já, né. Então tava lá na, na pedra, lá, morto, né. Oh. Os policiais, os médicos, tudo lá, não sei o quê. Aí já falei, pô, tudo bem, quem fez isso aí, daqui a pouco vai vir pra cá também, né. E saiu. Eu tô até falando porque o cara depois relatou tudo isso na Folha de São Paulo. E aí nós saímos na captura dos caras. Fomos pra Diadema, onde aconteceu o caso, né? Cercamos a cidade. A rota inteira. Não, primeira ordem que eu dei que ninguém ia mais de serviço enquanto o um cara não rodar. Então, não, não, é. Ninguém vai no velório da polícia. É polícia raiz. Ah, sem, então, promover, não, sem promover é, o velório é, então, do inimigo. Então, aí o que aconteceu? Começamos a bater, bater, bater. Aí achei essa Sônia Maria. Achei, caiu a Sônia Maria. Aí ela falou do Tuna, né? Pô, não, a gente estava lá, contou a história que estava com o neguinho. Nós fomos lá também, onde estaria tá o neguinho. Esse neguinho reagiu, foi baleado. Né? Aí também deu a figura do Tuna como sendo o, o, o que matou o, o Cloda. E fomos cercando. Isso aí começou umas 8, sete horas da noite. E nós fomos, passou a madrugada. Aí o coronel Chris que era capitão, chegou mais ou menos mais. lá ah, não dá mais. Quando foi 5 horas da manhã, mais ou menos, o, o sargento Carlos achou uma menina. Uma menina bonita, 15 anos a menina. Ô, oh, então, olha, tem uma menina aqui que a gente tá procurando tal, parece que ela tem alguma coisa a ver com. com... Eu peguei fui até a delegacia lá, tava o prefeito, tava o, dele... o delegado. Aí eu já dei uma dura nela, enfiei a mão na calça dela aqui, eu vi ela se coçando, puxei. Os medicamentos que o cara tinha escrito pedindo, né? Ah, algumas remédios que pediu lá pra, pra ele tomar. Daí levei ela pra, pra, até um, conversei com ela também, né? E ela pegou, deu onde ele, ele tinha deixado o Cloda. Onde ele, ela deixou ele, que os dois fugiram junto, e, e onde ele entrou. E nesse momento o Crisbene já falou, não, não dá mais, vamos embora. Eu falei, ah, então o senhor vai, eu vou ficar por aqui, pô. Eu não vou embora, não, vou. Aí nós fizemos uma um, um raçãozinha assim, saiu todo mundo andando. Era um negócio de água né? e saímos andando. Ah, daqui a pouco ele, ele, o filho da mãe estava com com duas armas, estava deitado na água, escondido, com respirando pelo um cano. Planilho. Caramba, meu é cara. Quando ele viu que ele aí ele levantou, nós atiramos e ele pumba caiu, né? Filme, né, mano? Então, aí ficou lá também, ficou lá, onde ele caiu. Aí foi a técnica para lá, foi o, a, foi o prefeito, né, que não sei, foi o delegado, foi a mulher do prefeito. Eu e, aí, e eu tava com uma fome desgraçada, né? Aí eu, quando começou. E assim, aí eu, a, a mulher, será que ele atirou, atirou mesmo? Eu falei, não, não atirou, meu soldado morreu de graça lá. E como ele estava com o, o chocolate no rosto, eu peguei o chocolate e comi o chocolate lá e foi embora. Não tem então, então, de o chocolate. Então, aí não tinha como levar o cara. Porque era no meio do mato, numa buraqueira lá no circuito. Então nós arrumamos um colchão, um cobertor, por, colocamos ele sentado no cobertor lá, e para subir lá em cima, para pôr na viatura. Então colocamos na viatura, eu não deixei, aí eu, aí eu fui, aí não é um decide. O, o, não tava fechando o capô direito da viatura, então ele saiu andando com ele morto até chegar no PS, né? no PS, né? Chegando o ML, lá, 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 lá. Ainda cheguei aqui no batalhão. Mas como que eles estão andando? Não, andando na viatura. Ah, ele foi, ah, viatura ele só acompanhou, viatura. Ele só acompanhou, é, andando na viatura. Com a tampa aberta ali <laughs> trás. Com a tampa aberta, ele, ele não tá, andava. Ele tava, andando ele, já... ele tava andando já na fogueira <laughs> lá no inferno, já o maldito. <laughs> aí eu cheguei aí, né? Já tava, tava o secretário de segurança, seu Erasmo, tava o comando-geral, né? Tô, como... Na época o secretário de Segurança Pública era Erasmo, né? Erasmo era, era um Dias, era né? Aí eu cheguei lá, me... cheio de barro, cheio de sangue, né? Me apresentei e falei: a família estava lá, tava... na hora que estava saindo o enterro, aquela hora. Falei, o cara morreu, infelizmente, na primeira ocorrência aconteceu isso aí. Então foi isso aí o um desfile. Deixa eu pegar só um Pernalho. Come aí, pode comer. Ô, vou falar do patrocinador like aqui. Pessoa like aí, pessoal. Ô, pessoal, pessoal tá assinando, tem 1.400 pessoas ao vivo e 200 e poucos likes. Vamos, tá vamos doido, agitar os likes aí, ó. 200 likes já, caralho. Então, pô. 1.500 pessoas ao vivo, você tá é? doido, olha a hora. Doutorado, mano. Tomei meu tô meio errado aqui, cara. Ô, mano. Vamos dar like aí. Valeu, pô. Valeu, 1.500 pessoas, a gente acabou de começar. Você é louco. Ó, vai, vai ser assim, família. Vou passar pra vocês, tá? Das duas, da meio-dia, as duas, Capitão Conte Lopes. Aí quando a gente vai chegando lá pras duas, a gente vai, finaliza, certo? Outro convidado vai chegar. A gente finalizou aqui, vai abrir outra live, certo? Então, aí vocês entra já fica no canal, vai aparecer lá ao vivo, clica e entra, fechou? A gente vai separar por seis lives, porque não dá pra fazer direto, porque senão corta, hum, entendeu? Sorteio um, dois livros. Ah, sortear os livros. E vamos sortear os dois livros aí, ó, do Conte, ó. Mataram ou morrer. Quem quiser comprar o livro. Onde caixa? Não, não vende. Não, não vende? Só mandar direct que a gente... É? Opa. Oh, depois tem um sobrando pra mim aí, né? Ô, oh, aí sim, pô. Ô, oh, pessoal, então daqui a pouco a gente vai sortear os dois livros aí, que a assessoria do do, do do capitão trouxe pra gente aí, beleza? A gente vai fazer aquele sorteio. Antes de terminar a live aí do, do, do capitão, nós vamos fazer o um sorteio dos livros aí, um livro maravilhoso aí, ó. Aí, pessoal... Como Daqui é que é que a tá, pouco como aqui é? a gente já vai mandar fazer esse sorteio da, do, do, dos livros aí, porra. beleza? dágua. Dá e. Tá Hã? Tá é, então. Enquanto o Danilo aqui ele se limpa aqui, que ele acabou de fazer uma caca aqui, aí a gente vai. <laughs> Pergunta pra gente, pedir matador. Ah, não, agora, agora nós vamos Daqui focar. a pouco o vão falar que, eu como eu fico contando a história de, de bandido morto, comendo é, carne. É. O, o, o pessoal pediu pra perguntar pro senhor falar do Pedrinho Matador. O que, é que o senhor tem a dizer do Pedrinho Matador? Já o senhor conheceu ele, ele? Já aprendeu ele? Já aprendeu? Ele, já aprendeu já. O senhor ele? Não, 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 Pedrinho Matador eu só conheço a história dele na Sua história, né? eu, O que eu acompanhei foi o Chico Pé de Pato. Que é ele ah, o Chico região. Pé de Pato é. o você chegou a ter contato com ele? Prendeu ele? Como é que foi? Então, o Chico Pé de Pato já foi uma matador da minha... era matador de, de, da minha época lá, né? São na Miguel. Época do, é, São Miguel, São Miguel, São Miguel, São Miguel Itaim. Itaim é aquela área ali, né? Eu, eu, eu quando eu entrei na PM, né, eu trabalhei naquela área, segundo batalhão, naquela área. Eu ouvia falar muito dele, o Chico Pé de Pato. Então, eu ia falar muito dele, mano. Eu tinha um soldado, um Melo, e ele trabalhava comigo. Eu estava já numa, na, lá no 19, na quarta 19, pegava toda a região e comandava o tático também, que pegava... São Mateus, Guaianazes, Vila Matilde, Aricanduva, pegava toda a região ali, né? Inclusive, toda a leste, São Miguel entrava, às vezes que a gente comandava, pegava toda a região no comando. E esse, o Melo, foi um dia buscar a mulher dele no, no bar. Porque a mulher estudava, trabalhava, ele estava no bar esperando a mulher dele. Estava armado, quando chegou uns 4, 5 caras armados, o cara de chinelo, o cara de chapéu, pô, pra ele era assalto, né? É. Aí ele, no barzinho ali, ele pegou a arma, sacou a arma, e, e enfrentou os caras, reagiu, e os caras deram tiro, ele saiu correndo com a mesinha de mirar no peito, mas estava sozinho, não conseguiu escapar, né? Foi baleado, cortaram ali de faca e de tudo. Nossa, mas onde foi isso daí? Em que, em que local? Está em Paulista. Lá no Itaim. Está em Paulista. Na cidade São, São Miguel, ali. Ah, sei, sei, sei. Mundo um aqueles bares. A, a, a mulher chegava de ônibus ali e ele pegava a mulher para levar para casa. Entendi. Quando me falaram isso, eu tava em casa, me ligaram, o cara estraçalharam o cara. Falei, pô, Mas por quê? O bandido não mete faca para cortar ninguém, né? E que cássio isso aí, pô? E peguei e fui para lá. Mandei uma viatura me buscar e fui pro local, né? Aí vi o corpo. Fim do mundo. Zoar, zoaram, zoaram zoaram. Ele. Então, aí comecei a fazer o um levantamento, bateu no Chico Pelipato, que matava bandido. Ele achou que o, que o Melo era bandido ah. porque reagiu a ele, entendeu? Ele, ele achou que o, que o Melo era bandido porque tinha reagido a ele. Então, a partir daí, nós fizemos um levantamento. Em cima deles, peguei alguns caras da quadrilha. Ele foi se entregar, ele se entregou depois do programa do Afanal Jazad. Fanajazade. É, eu, papo, <laughs> Antiga, Fez uma antigo Até, quando a gente entregou na Fanajazade, e depois morreu na cadeia, então o Chico Pé de Pato a gente teve contato, Então, né? o Chico Pé de Pato o pessoal contava muita história dele lá no segundo batalhão e o pessoal falava que ele que ele começou a matar bandido realmente começou a matar bandido, começou a matar bandido mas depois desvirtuou um pouco, né? Por causa disso, dessa de Ele deu uma desvirtuada depois, né? Pega o papel aí pro, pro capitão Aí depois deu uma desvirtuada, né? Não, essa daí foi o que aconteceu. Ele, não, ele, ele matava os bandidos mesmo. Só que esse daí matou meu soldado, né? Ah, mas, mas então ele matou, não foi, não foi maldade, foi por engano, então. Ele achou que ele era bandido. Sim, e, o bandido e o soldado achou que ele era ele bandido. Também. Aí então, teve essa. Então, essa... E... Ah, entendi, entendi. Hum. Entendi. Pede bem valar do caso do Oséias E o filho dele que mandou recado no Facebook anos depois. O Zé foi o que. toca de tiro lá, né? Foi. Que deu um tiro em todo mundo, não foi? Eu. É, que então, eu... Naquela dia por lá, a gente. Eu não sei quem veio aqui, comentou sobre essa ocorrência. Então. Um outro polícia que tava envolvido indo pra ocorrência, falou, mano, a gente tava indo. Aí o cara saiu, comentou dar tiro, acertou, falou o nome do Clodo Acho que é o Cloda. O Cloda foi esse que morreu. Esse aí Mas eu... quem é que morreu nessa... Amigo de vocês nessa ocorrência aí. Morreu, morreu um tenente, Raj, foi baleado o investigador. Foi isso mesmo. Nome. O Gilson Lopes ah, foi baleado, já. o Celso Vendramini foi baleado. Foi isso mesmo. Não, aí, aí é, onde, ocorrência. é onde que o Caco... Que eu escrevi meu livro, é importante colocar, né? Ah, eu escrevi meu eu livro que, cara da, do, da série que, fizeram. que era uma resposta ao Caco Barcelos da Globo. Porque ele escreveu um livro, Rota 66, né? A História da Polícia que Mata. E deu um capítulo especial pra mim, o Deputado Matador, né? Então, nesse livro, ele coloca que eu ia nas ocorrências para aparecer. E, e quando ele cita o caso do Oséias, ele coloca que eu fui lá para aparecer. Mas não fui lá para aparecer. Eu era comandante da, do, dos policiais. Tinha quem, né? Eu, eu estava, justamente, eu estava em casa, quando fiquei sabendo do, da, da ocorrência onde tinha sido baleado um investigador, morto um tenente Raggi. E, e como é que foi que aconteceu? Esse Oséias. Isso. Ele é meio ligado à política, a partido político, sei lá o okay, quê, alguma coisa parecida. Porque até, eu fiquei até depois, né? Não sei que, algum outro que tem nesse sentido. Bom, eu sei que é o seguinte: apareceu um tal de Jesus morto. E esse, e o, esse Jesus era ladrãozinho. E tinham roubado uma arma do Oséias. Os, os tiras foram para lá, do da, da homicídios, e ficaram sabendo. Quando viram o cadáver, o pai do, do Jesus falou que quem andava procurando ele era o Oséias, porque parece que ele tinha furtado uma arma do, do cara lá, né do, do, do Oséias. E o, a polícia foi lá. Quando a polícia bateu palma nesse local, né, onde ele morava, o. O, ah, tem o Oséia, eu quero falar com o Oséia. Aqui não tem nem Oséias. Então nós vamos entrar. Quando ele falou, vamos entrar, ele pumba, já acertou o Roberto, investigador no tórax. Foi socorrido. Pediram apoio. Foi, chegou a primeira viatura do tático móvel com o tenente Raj. Era um oficial de 21 anos, mais ou menos, Paulo Raj, né? E, e quando o Raj chegou lá, mesma coisa, tiroteio, acabou a munição do Raj. Quando ele foi recarregar, um policial ligou a lanterna para iluminar a arma, arma para poder carregar. Ele viu, Pumba. acertou o rádio e o rádio morreu. Caramba, mano. Aí a polícia toda foi lá, Eu fui saí da Zona Norte, peguei a vetrovia veio me buscar e eu fui para lá. Passei no PS, no pronto-socorro, viu o rádio morto. Viu, ele já tinha baleado o Vendramini também. Quando o Benjamin tentou subir no muro, que era o policial da rota, hoje é um grande advogado, ele tinha bale... baleou o seu, viu o seu assunto baleado. Aí, até para poder chegar no local, que naquele tempo não tinha, você falou de Uaiser, Uaiser, o... oh, Não tinha o Weizen. era era o. É, não, era guia, era guia mesmo. Era guia, era guia. de tinha, papel, que é, Não tinha, é, tinha que pues achar. Cara. Esse... Acho maior... que nem o cara que inventou o Waze era vivo, né? Não, pô, era aquele papel. Mas tinha que achar, né? Então, para eu chegar no local, tinha que ir um policial do lado e me levar lá, porque você não conseguia. Chovendo, uma quebradeira, barreira, né? Quando eu cheguei lá, tinha um monte de policial atrás da, da, da... dos postes. E, toma cuidado, toma cuidado, o cara tá tirando, o cara tá tirando. E o cara tava mantendo uma mulher e então, quatro senhor, crianças. Então, o senhor chegou lá no calor da ocorrência. Achei, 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 achei Lógico, assim. É, o caco, então. O cara lá... Porque o, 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 o Caco, o Barcés, aquele... Esse... Não, nem vou falar nada. Ele fala que o senhor ia, só ia depois. O senhor chegou no calor da ocorrência. Não, não. Então... Eu, a hora que o eu ia tava aparecer, pegando. Mas, então, aí quando eu chego lá, né? Eu, eu, os policiais falam, toma cuidado, o cara tá atirando. Mas qual é o problema dos policiais todos? Então tá, tá a polícia toda lá. Tá, tá, a polícia vai, porque... Como, ocorre, naquela época, pelo menos, dia todo mundo. Tinha muito negócio de hoje, que vai um, Divisa outro... Divisa diária Tinha muito era, era, era uma guerra, ia todo mundo. Aí, quando eu chego... Os policiais... Não, o cara tá lá, tá com uma mulher, tem quatro crianças, não sei o quê. Aí eu vou entrando falei vi, vi que o justo estava na minha frente, o Sérgio, o Valmer, né alguns soldados também que estavam ali. Eu falei pro o ô oh, eu tô aqui, tudo bem. Ele, falou, eu, ele era tenente, eu era capitão do Gilson Lopes, né? Oh, chefe, tudo bem, pode, eu tô, estou tô resolvendo isso aqui. Aí disse que o Gilson, quando foi conversar com ele... Eu ouço um disparo, né? E o Gilson era um baita um policial, um dos policiais melhores que eu conheci, né? Eu falei, bom, o Gilson já pegou o cara, né? Que ele falou, tô acertando com ele aqui. Mas nessa aí, foi ele que tinha acertado o Gilson. O Gilson já caiu baleado, e para tirar o Gilson, vários disparos, tiramos o Gilson. Aí o cara gritou de lá, acertei mais um, né? É, eu falei, você acertou. E aí ele falou, não. E quem vier me buscar aqui... Eu vou acertar também. Eu falei, você solta a mulher e a criança que eu vou te buscar. Ele falou, negativo. Aí ele perguntou, por Deus que está no céu, né? E a rota já chegou? Eu falei, não, a rota não chegou, não. Por isso é bom você se entregar, porque quando a rota chegar, você vai morrer. É. Eu joguei o jogo dele, né? É lógico. Já ele falou de rota, eu falei, se a rota chegar, ele vai morrer, ué. Ele vai se assustar. E vai lá. Não, eu quero é matar 10 da rota depois eu posso morrer. Ah. Eu falei solta a mulher as crianças que eu vou te buscar, não sai ninguém daqui. Pô, só que nesse momento eu vi que ele saiu e deu um tiro, né? Então é, é, nós ficávamos aqui, é, é um edícula lá no fundo era um quintal, lá, eu tinha uma escola no fundo e iluminava para ele lá, a gente aqui. E lá ele apagou tudo. Então ele estava num lugar estratégico. Tinha duas, tinha a primeira parede na cozinha e ele estava tá no banheiro com a mulher e as crianças tá no banheiro. Olha que fedado. Lá dentro. Cara. Só que eu vi a hora que ele saiu e atirou. Até um tenente, que, eu, que na época hoje é coronel, me levou uma metralhadora, mas eu falei, pô, mas a metralhadora Eu não consigo fazer visada. Aí eu fiquei com o meu revólver mesmo, ele saiu a primeira vez, tirou, quando ele saiu a segunda, eu. pum! Eu vi que um vulto foi para trás. Aí a mulher grita, meu, meu filho, pelo amor de Deus. Eu falei, puta que pariu, matei a criança. Ouça. Matei a criança, ele pôs a criança, eu matei a criança. Aí ela gritou em seguida: Não, pode parar, pode parar, que ele tá, tá, ele tá malhado, morreu, morreu, morreu. Então eu falei pra ela, joga o revólver dele pra fora, então, né? Quando eu ia entrar, o. É porque de repente ele, tá, ele tava não. mandando ela falar isso daí, é, pro então, senhor entrar tá lá. Aí o, aí o Sérgio alertou, eu falei, então jogar, mas ele já jogou. Quando eu entrei, o cara tava de cueca de meia cueca deitado em cima da bacia do banheiro, as criancinhas tudo do lado Puta, e a mulher. Tá, Só que a mulher era mulher dele mesmo e os filhos, os filhos filho dele. Viu? Os filhos eram filho dele. Não era refém. Não, né? não era que refém, é eu não sabia não. Não, mas a, a partir do momento que ele não, pegou mas é refém, mas não, né? Mas pra a, gente a gente é. Não, mas ninguém sabia. É, depois ele, que... é, é, tudo... tudo... ninguém sabia. A casa era dele mesmo. A casa, mesmo. A casa é... seria a casa dele mesmo, né? Então, aí ah, foi uma confusão desgraçada, né? a ocorrência foi pro mundo inteiro. O que... Só que aquilo, ninguém sabia que, né, que ele estava com a criança. É? Ninguém sabia. Aí a Globo foi me entrevistar e eu falei isso aí que eu tô com Não, quando ele pôs a cabeça, eu atirei. E na Globo foi só isso aí, quando ele pôs a cabeça, eu atirei. Ah, ele saiu é. pra atirar, oh, aí o coronel Viano, o bom de coronel, eu falei, eu vou falar o quê? Quer que eu, que, que eu fale o quê? Que ele se suicidou. Ah, não, aí joga, é, jogaram na rede, ele se suicidou. É, ele se suicidou. falei, negativo. Não, não. Vai tirar não. essa morte de mim, não. Também. Eu! Também não. Eu. Não, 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 não. Então, pô, vai ele, tirar essa morte de e, mim não, pô. E, eu matei ele, pô. E, lógico, e por quê? E por é lógico? Quê? Não, não, e por quê? O cara matou um monte de gente. Não, é não, calma, mas peraí, peraí. Vamos ver a lógica da coisa. Eu, eu fazia direito, eu fiz direito. Pô, ele se matou. Só que a minha bola estava no cabeça dele. É. Naquele então, tempo você saía com a arma era sua. Então. A perícia comprovar isso daí. Como comprovou? Como comprovou? E eu respondi 21 anos, tá aqui ó. Pega na tá 21 anos respondendo esse processo aí. 21 anos, tá aqui ó. O senhor ficou respondendo 21 anos? 21 anos respondendo isso aqui. Caraca, mano. Aí, ó. Tá aqui ó. Tribunal de Justiça absolve Conte Lopes pela morte em ação da rota. O deputado estadual Roberval Conti-Lópezinho foi absolvido ontem pelo Tribunal de Justiça da acusação de matar o atirador Ozeias Antônio dos Santos durante o cerco policial em 16 de março de 82. Esse é mole. De 82, no Campo Belo, Zona Sul de São Paulo. Antes de morrer, Ozeias feriu a os três policiais e matou o tenente Paulo Rage. O órgão especial integrado por 25 desembargadores. Mais antigos decidiu por unanimidade que Conte Lopes, na época comando da rota, agiu e uma defesa no Instituto comendo de um Legal. Tá? O julgamento foi dia 1 de abril de 2004. Vai 21 anos respondendo o processo. Você Nossa sabe disso? O que é você respondeu processo? Não, eu já é então, mesmo, agora, Eu te pergunto. A bala que acharam lá foi do meu revólver. A polícia que não, não, ele Não, ele se matou. Não. Porra, mas e achasse a bala lá? Eu tava onde agora? Não, e, e aí você contar eu, eu, que o então, senhor ia voltar com a verdade, né? Não, eu, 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 eu tava condenado. Eu ia é a verdade e eu que matei o é... cara. Então eu matei porque não teve uma de defesa. Eu, eu matei o cara e escondi que eu matei. E outro, o senhor trabalhou não. certo pra que, que o senhor ia inventar então, isso daí? Não. Aí o que aconteceu? Aí o Bruno, que mexe com esse negócio aí de. de... Hoje tem muito. Hoje tem negócio de internet, nem TikTok. Os caras são elétricos com isso aí. Eu, até eu tô acertando aqui na pós encarnação, já vou falar com Jesus Cristo. Quando eu voltar, eu defende, Não vamos mais defender gente, eu vou defender cachorro. negócio dar voto pra caceta. Vamos como eu dar voto. O cara tem 400, 500, 600 mil votos, O cara é cachorrinho né? Você defende gente, ó. É processo de uma te ferrar. Pedindo pro senhor contar aqui a ocorrência do neguinho do asfalto. Calma, meu. Então, deixa eu acabar isso aí, pô. Depois não, é, tem, é. Mano, aí tem história. Vamos é que que é tinha acabado, gente. Oh, a gente tem 40, aí, 40, aí, minutos. 40 minutos. Hã? 40 minutos. Ó, oh, 40, 40 minutos tem história tem pra caralho. Tem história pra caralho. Tem 40 minutos aqui. Pra gente terminar. Pra gente terminar. Oh, ou então, pô, vamos, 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 que tem história, tem história. Pega o olho do Meca depois, hein? <laughs> de Quem que é o meca. próximo? Telhada, Meca? É, Os Telhada é. o filho. Não. Então. Aí eu parei, eu não eu parei. Não, negócio do tiro, né? Que falaram que o cara se matou. Falei, não, o cara se matou e depois o cara aparece morto lá. Com, com, com a bala do meu revólver. Como é que eu escapo de 25 embargadores? Oh, ele se matou aí, eu tiro, o tiro do teu revólver e tá lá. É boa até pra meninada nova, viu, Castro? Exatamente. Entendeu? Eu faço eu sair, fora na hora. Eu, eu, eu saí tudo bem, opa, legal, o cara se matou. Pega a perícia, pega meu revólver e tá lá. A bala do, do cara do revólver da PM meu. Como é que eu saio fora? Eu tava 50 anos preso, meu deputado. Estava na cadeia. É, não, é, é, eu vejo o alerta, até pus nada nova aí, meu. O cara pensa que é moleza? Se agiu certo, então, tem que falar a verdade, né? Não. Não tem. É lógico, eu tô dando um tiro no cara 25 metros. O 38 não ia atravessar a bala para ir passar do outro lado, deve ter de fuzil. Era um 38. A, a, ah, a munição vai ficar... Ficou no cara. Ficou no cara. É, ficou no cara. Aí entrou o um negócio do TikTok aí, do Bruno, vocês aí, esse negócio aí e tá. tal. Aí onde o cara ali, mandou um negócio lá pra mim. Né? Direct. Direct. É mensagem no, no Facebook. Então vai, você, você foi dar uma de herói aí, mas você matou meu... Meu pai. Você é um assassino, você matou meu pai. Ah? Falei, aí eu respondi pra ele. Falei, eu... Esse é o nome. Edmilson. Edmilson. Falei, oh, meu querido, você era bebezinho, você tinha dois, três, quatro anos. estava com a tua... E ela, ele falou, não, a minha mãe... Eu falei, olha, sua mãe, no dia do julgamento, o advogado era o doutor de no do PT, Eduardo Greenhalg. No dia do julgamento, a mãe dele começou a contar a história. Né? Que o, ele ia tal, contou tudo certinho, que era é evangélica inclusive, ela contou a história certinha. Aí ele, daí ela fala assim, né? Quando ele ia, Aí o Caco barcelos entrou, a Globo, quando ele ia se entregar, falou vou me entregar, tal, ela falando, né? Aí o capitão viu, daí ele falou assim, oh, não tem jeito, mas irmão, agora ia matar o mulher. Aí ele atirou nele e o capitão acertou ele. Ela, a, a mulher do Osé que estava lá dentro. Ela foi testemunha. Ela foi testemunha. E, mas na hora ela, ela falou nesta, ela foi a, a, Tanto é que de, quando eu saio dali, o Greenhaldi está com as freiras da cúria metropolitana que estavam me acusando, porque o cara era ligado à cúria metropolitana, não o quê. Né? O grinhal estava falando para o as freira, oh, aqui mulher burra! A hora que ela falar que o, que, que, o, que o cara matou o capitão lá, pô, que o capitão matou ele sem, ele sem arma, ela me vai fundar isso aí. Então, só, só contando isso aí para isso, né? Porque você vê como que Deus é bom, né? Mas tudo bem, depois fui para o pleno, fui absolvido, como conta a história aí. E eu gostava de pescar, né? Eu gostava de pescar, de mergulhar, E tem um barquinho lá de 23 pés. Não é lanchão dos ganhos, é barco mesmo de mergulho. Então a gente ia para a zona la... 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 Ta... e a gente ia mergulhar. Né? Então um dia eu estava até com, com a valência estava com, com o o, o Daniel a gente foi, nada, foi mergulhar na, na, nas ilhas ali, né? Quando eu volto, tem um barco lá, meio aderível, o tempo virando. O tempo virando, né? Aí eu falei, pô, vamos arrumar oh, um barco pequeno, mas o deles é um grande, acho que é um grande, né? Eu falei, vamos lá ver, pode ser, né? Você pode precisar da gente. Aí encostamos, o barco tinha quebrado o motor, o cara falaram, né? Eu falei, bom, é o seguinte, olha, pega... E, e um cara, viu... O, o, Danilo. Danilo, um cara ficava só olhando e saindo fora, né? Olhava e saía fora, olhava e saía fora. Eu falei é o seguinte, pega as mulheres e as crianças para no meu barco que eu volto para buscar vocês. Peguei as mulheres, e as crianças, pus no barco. É é e o cara correndo. Aí eu falei pra ele assim, né? Ogre Fica tranquilo aí que eu volto para te buscar, viu, viu? <laughs> é juro, <Greenhalde>. juro por <laughs> Deus. Juro por Deus que tá no céu. Juro por todo o nome aqui Graco, Valente, tá, juro por Deus. Que tá no, e ele não voltou? Eu voltei, lógico ah, que eu voltei. Eu não voltava, não. Eu sei que eu pude voltar. Eu eu falava assim, ó, eu vou voltar, vou trazer uma âncora, uma pedra, vou amarrar em de, você. Uma, é que tem outras pessoas, né? Com ele dá vontade, pô, Então, aí levei as mulheres, aí voltei pra pegá-lo, né? Oh, Ô, vai lá tomar um cerveja comigo. Eu falei, tá bom, obrigado. Ah, tá bom. Só, para não dizer que eu não encontrei um dia eu encontrei com ele, num, de, num debate na PUC que esses caras arrumaram pra mim. Né? Debate na PUC que os funcionários, eles... Oh, vai ter um debate na PUC, o cacete. Nossa! Então vamos, oh, bom, vocês vão na PUC, é pra ir na Mas PUC. foi na USP. Né, né, então, é, igual, é igual, é a mesma coisa. É a mesma coisa Pô, quando é eu, que... eu chego na PUC pro debate, meu, tinha 200 caras vestidos de caveira, cacete. E o um livro do Caco Marcelo em todo lugar. O deputado matador, o deputado... Os ah. caras são de caveira. Casa de caboclo arrumado pro senhor. O debatedor <laughs> <debatador, o> <laughs> Tá parecendo da, da penitenciária que o, ele foi. sabe liga é o debatedor no Greenhound. Não, pô, meu Deus do céu! Depois que eu salvei ele, né? Tá o Greenhound lá, pô. Mas até que ele aliviou, cara. Ele aliviou. Quando... Ah, mas também, pô. Mas, depois que o salvou ele, você... eu começava a falar, os moleque vinham em cima de mim com um dedo na minha cara, um assassino, cara, não pô. Aí virava de costas aí, eu contando essa história aqui, né? Pô, eu vou contando, quem quiser ouvir, ouve. É, me chamaram. Eu não vou parar, pô. Se vocês quiserem ir embora, não, eu vou não, ficar mas... falando aqui. E os caras vinham pôr a mão na cara, não sei o quê, não sei o quê, mas, mas só para contar, e, e, e ele ficou na dele também, né? Não, mas é porque o mundo é pequeno, né? Conta... Aí, eu, aí eu respondi pro garoto. Eu falei, ó, oh, meu querido, se, eu não sei quem era seu pai, eu nunca vi seu pai. Eu, nunca vi, eu sei que por causa de você, dos teus irmãos e da tua mãe, morreu um tenente da Polícia Militar, o Paulo Rages, Morreu que ele matou. Foi baleado um investigador de polícia. O, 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 o Celso Vendramini foi baleado na perna. O Gilson Lopes perdeu o baço e uma parte do intestino quase morre. Então, seu pai não era nenhuma, nenhuma vítima. Ele que levou vocês a isso. Não, Foi ele contar... que não entregou. Porque se ele sair, o Castro está aqui, o um homem experiente. Se ele sair abraçado com a mulher e com os filhos, alguém ia tirar nele? Não, lógico que não. o oh, oh, capitão, e se contar também que indiretamente isso salvou a vida dele. Porque se o pai para dele fica louco e começa a matar a, a, a mãe dele, ele, tu matasse todo mundo. E Castro, e o cuidado que. Se a gente quisesse matar todo mundo, é. era só meter tiro de fuzil lá. Exatamente. Matar um a de Porque Quer dar ideia da mãe, a gente de metralhadora. Você, viu, você e... viu que vieram dar metralhadora pro senhor? você falou, vou, não. Ah. Eu quero uma arma de precisão. Então, então, então veja, a gente que salvou o cara, né? Respondeu para pra ele. Ele também não respondeu mais nada, né? Mas ah, o também. Mundo é assim, o mundo é assim mesmo, né? Ó, telhada já tá aí. Duas horas. partir das duas, telhada e telhadinha. Enquanto isso já a gente aí? vai tocando aqui. Aí, pô, é problema, hein? Pô, problema. <risos> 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 é problema. Telhada é deputado federal agora. Telhadinha é meu colega lá é, na Assembleia. É, pô. É. Ó, Pediram para falar aqui do dia que você quase morreu dentro do presídio. Puta. Você <laughs> ouviu essa? Não, não. Você daí eu não, ouvi é, não. Você isso aí é foda. É, é engraçado não, é, também, mano. A, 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 a porcaria, não, esses negócios aí. Alguém tinha que escrever essa porcaria. Eu falei, não é mole, né? Nunca vai acontecer uma coisa dessa vida. Né? Tinha que fazer um filme desses negócios aí. Vai né? um dia que eu bato as botinas e ninguém escreveu nada. O que ainda tá com a porque, produtora aí, por, que, quiseram, não, a do faz, Cosme, né? O Cosme, que foi vendedor um tempo em São Paulo aí, meu sobrinho. E ele falou, escreve essas histórias, eu isso, eu tinha esquecido tudo isso também. Né? Ah, a gente vai ficando meio velho, e vai esquecendo as coisas. Mas se então. fazer um filme aí, ó, do Conte, dá um salve, mano. Eu tô com uma produtora de filme aí que tá doidinha pra, pra começar a gravar um negócio, hein. Então, mas... Só que aí nós ia ter que arrumar uns carros antigos, umas casas antigas. Não, é fácil, pois é fácil. Aí o orçamento sobe lá pra cá cara do caralho, ah. pegar um opalão da polícia, né? <laughs> então veja bem. O que aconteceu? 1992. Campanha para prefeito de São Paulo. Estou <laughs> eu, Maluf, né, fazendo campanha. O Maluf, candidato a prefeito. O Fleury era governador. O candidato do Fleury era o Aloysio Nunes Ferreira. O, o, o se não me falha a memória, o Suprici era o candidato a prefeito pelo PT. Era a véspera da eleição. Houve uma rebelião. No, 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 no Carandiru. ver? Todo mundo depois escreveu, todo mundo escreveu o livro, todo mundo virou artista, né? Todo mundo é artista aí. E o que aconteceu? Houve a rebelião, 111 mortos, que a polícia teve que entrar, os brigas dos presos, o, polícia, o governador deu ordem para entrar, depois soltou o pepino na mão dos policiais, mas eu, o Friori deu ordem na época para invadir, ele o secretário, senão ninguém vai invadir, né? Está aí o Cárstra é experiente. Não, não nunca. Não, o Castro vai chegar a passar um, uh, até um rebelião aqui em Guarulhos. Ele vai chegar, ela vai invadir lá. É de, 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 de hora ele vai. Hora. Bom, morreram 111. Porra, o mundo inteiro de ponta-cabeça, tal, tal. Aí instauraram uma CPI. Eu era deputado? Eu fui membro da CPI. Fui eu, fui o Erasmo Dias, tal. O Eloy Pietá, prefeito de Guarulhos, que é daqui da região. Eloy Pietra que pode falar a verdade, está aí ainda, né? Está muito ao vivo é, tá muito... Fala a verdade. <laughs> tá a verdade, é, tá verdade, tá verdade! Aí che... fomos lá, né? CPI visita o Carandiru. É, tudo bem, foi na visita do Carandiru, pô. Aí chegou lá, estava o Amador Bueno e Paulo, o diretor do presidente. Amador Bueno de Paula, toda a imprensa, Globo, Estadão, Folha e tal. E aí, contando a história, nós da UDP, eu lembro do Pietá, Ranachiro, se me for a memória, Getúlio Ranachiro, de... vários deputados, né? O Edinho Araújo, que é, que é prefeito em, em São José do Rio Preto, todos os deputados ali. Bom, tudo bem, tal, cada um contou a história. CPI, uma, uma visita da CPI, da Comissão Especial de Inquérito, para apurar a detenção. Eu era o membro da, da CPI. Agora vamos visitar o pavilhão 9, onde aconteceu os fatos. Aí, falei pro, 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 pro e aí? Tudo segurança? Tudo bem, tranquilo. Aí chegamos num lugar, che é, lugar chamado de Vineia. Ele falou assim: Ó, a partir daqui a imprensa fica, só entre os membros da CPI. O é um murão assim, onde foi arrombado para entrar, tinha um, um portãozinho, eu entrei. Quando eu entrei. Ele que não quer calar, só tava armado, né? Não. Ih, meu Deus, né? não era. É, não. É, meu querido, era dois mil, tinha dois mil preço naquela porra, 2.200, meu Deus. Se ele tivesse com uma R15, o <laughs> que, que eu ia fazer na Ah, Mas peraí, mas peraí, eu não tô, eu, eu, era, eu era deputado, eu tava como membro. Tava na fusão de deputado. Eu tava da CPI, né? mesmo do CPI, CPI, não tinha mesmo. Entendeu? É, eu tô achando que eu. Pera aí, eu tô achando. Achou que eu sou burro? <laughs> Não, para, eu tô achando o quê? Que eu tô lá, os presos... É, assassino, filho da puta, viado. Tudo, lá, tudo lá, na graça. Trancado, é isso, né? Eu tô esperando, cacete. Tá Mas, porra, quando eu abri a porta, eu entrei, todo mundo solto. Ah, meu Deus do céu! Entendeu? Eu falei, cacete, agora? Aí eu falei, ô, diretor, porra, e aí? Não. Tudo tranquilo. Tô tranquilo ah, tranquilo. Aí eu falei, porra, e... Daí, daí eu pensei comigo, pô, deve ser tudo... Amigo dele, né? Dele, ele, <laughs> o Domínio, ele já com o domínio, o bandido. Então, assim, aí, porra, eu apertar e tá, tal, tô dando o nome aqui. Subimos no em primeiro andar, do, onde foi aconteceu o tiroteio ali, né, onde tem o pavilhão, tem umas escadinhas, fomos subindo. Quando entramos no primeiro, o primeiro o cela, que eu entrei assim, pô, um, um fotógrafo da, da, da cadeia olhou pra mim: Ô, capitão, você é louco, meu. <laughs> Pô, como é que você vem parar aqui? Eu acho que eu falo pra ele, eu também não sei, cara. Eu também não sei, cara. Eu olhei assim, mas a, a, na cela tinha umas, umas 500 cabeças, pô, acabei olhando pra, pra dentro da cela. Aí o papo dos caras, esse de cabeça, esse de calça jeans, esse de calça jeans. Hum, nossa senhora. Não passava aí, uma eu, agulha. Aí eu fui. fui ah, putz, que... Aí não eu fui vai, no vai, diretor, passava. né? Ele falou, meu. A, a cadeia virou. Puta que pariu. <laughs> Aí começaram a falar assim, juro por Deus que tá no céu, juro por Deus. Começaram assim, vai morrer, vai morrer, vai morrer, vai morrer, vai morrer. Aí começa todo mundo a gritar. Quando eles iam matar alguém, eles fazem isso, né? Vai morrer, vai morrer, vai morrer, vai morrer, vai morrer, vai morrer. Dois mil, cara. Nossa. Dois mil. Aí eu falei pro porra, e aí? Ele pegou como Poncio Pilatos e ele fez assim para mim. Lavou as mãos. Lavou as mãos. Ei, cara. Só que antes disso, ainda eu dei uma de embaixo. Né? Eu falava pra ele, eu passei, morrer, então... vai morrer também, não, vou te eu matar. Deu... Vou te abraçar, quando você eu, vai comigo. Quando eu subi no primeiro andar assim, porra, tinha um negrão lá. Pode falar negão, né? Não é que eu não, não, falava, não. né? Bom, tinha um negrão, só ele sozinho me matava. Né? Eu pedi um negão. Eu caí ela parede, deitado, Porque não tinha mais ninguém, cara, só ele. Aí um outro com uma faca. Mexendo uma, uma faquinha descascando laranja, lá lá, batata. Pô, eu fui lá, peguei a faca do cara, né? Porra, falei pro diretor assim: Ô oh, meu, nós aqui, o cara com a faca na mão aqui. Caramba, meu. Ele que... falou aqui todo mundo usa isso aí para descascar batata ou laranja. Não tem eu falei: e aí? O que, que eu faço com isso aqui? devolve pra ele, ele falou: Devolve você, pergunta vou ver. Eu falei: Morri, caralho. Tô morto. Aí começou, né? Vai morrer, vai morrer, vai morrer. Ele falou: Ah, a cadeia virou, não tem mais jeito. Aí os caras vieram, né? Ele A mão na minha cara, eu peguei, pus a mão no bolso, não pedi perdão, não ajoelhei, fiquei esperando morrer. Puta, que situação que ah, o senhor passou? É hein? Que situação? Fiquei esperando, juro por Deus, se eu, se eu peço desculpa, pelo amor de Deus, eles me matavam. Então eu fiquei esperando morrer, ué. O que eu vou falar o quê? Pus a mão no bolso, da minha cara eu fiquei esperando. E aí fui descendo e parecia coisa de Deus, e abrindo, e os caras, ah, vai morrer, vai morrer, mata, morre, mata, e, e foi, parecia que Deus ia abrindo, os caras <laughs> antigo da rota abriu o caminho para eu passar, eu saí, na, desci no pátio e fui indo, fui indo, fui indo, fui indo, e saí lá, não sei como é que eu saí até hoje, né? Caramba, vi as bantelas jornal na de São Paulo, né? Os presos põem deputado Contes para correr, pô, eu vou fazer o um quê sozinho? Dois mil presos, pô. Graças a Deus que socorreu, né? Graças. Mas <laughs> não ocorreu, eu, eu saí andando. É, eu saí andando, a, eu tô dizendo assim. Eu entre desce, aspas, né? Ver, você desceu uma escada, tava empilhada a escada. Faltou um cara me chutar. Eu não morri porque ninguém me chutou. Não sei porque o cara me chutou. Não, faltou a atitude um de empurra, um. Se tem a atitude de um, já era. Então, eu ia empurrar, um ia empurrão, se o cara me empurra, já era. Eu não sei cara eu não sei como é que eu tô escapando Então são as histórias, né, meu? Muitas histórias pra contar, infelizmente, né? Que eu tô contando, infelizmente eu não vou. <laughs> Ainda bem que nós estamos aqui pra contar história <laughs> né? Ainda bem, né? <laughs> Conde, perguntaram aqui se você chegou a conhecer o Cabo Magalhães. Ah, foi a minha equipe, trabalhou é? comigo. Fui Eita, no casamento dele, saiu uma briga da porra lá. Eita, caralho! <laughs> Nossa, então fala pra nós. Magalhães, que era... É, o Magalhães era bom, né? Conta aí como poeta, é que era, era poeta, era ele... é, cantor. É é, minha equipe era o Jacomelo, que era cantor. Do, dos gladiadores. Nossa, É. Era é. <laughs> é, o, o Xavier, um dos maiores policiais que eu conheci. Vai, olha lá, o Magalhães, olha ah, comigo é Magalhães. Lá, lá. Ali. Boa, Pode mano. pegar? Alguém dá pra ver aí? não? Pode ver. Põe, põe. Pode Vou colocar aqui. Aí, pessoal. Magalhães aí, junto com, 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 com o Conte Lopes aí, ó. Aí, ó. Fui no casamento dele lá dá em Tabaté. Um dá um focadinho. O filho dele sempre tá em contato. É. aí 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 legal legal Magalhães é então o Jacomelo que era cantor né os cantavam cantava mesmo tinha um trio televisão rádio e, e o Xavier né? que é um dos maiores policiais que eu conheci na minha vida né? trabalhou comigo o senhor equipe. que trabalhou com o senhor qual foi o senhor falou que o Xavier foi o maior não um dos maiores é um, um cara, dos maiores um, né um, é o tipo do cara que diferente né? Porque, que enxergava muito né cara que enxergava muito bom de tiro é um cara especial, né? Um cara muito especial. Tipo. Pra, o... O... pra você, quem foi a maior lenda? De inspiração pra você, assim. Na rota, por o Trabalhou com o senhor lá? Na rota todo mundo era bom, né, meu? Na rota todo mundo era bom, né? As pessoal que a gente chegou lá, o esquerda, meu motorista, o Xavier, Magalhães. É o, você coronel já, o senhor daqui, trabalhou com o Sergio não... do Coraza? Sargento Coraza? Não. Que era, que era motorista lá, o Coraza. Ah, pode, pode ser trabalhado. Aqui. É. Ele veio aqui também. Então, 80 milhões ele. Eu dele. É, então, o que eu fui, eu cheguei lá em 74, né? E saí em 83 da é. rota. Então, pode, pode pe, acho que peguei, sim. Só de eu ter trabalhado. Então, tinha Barra, Cabo Barra, tinha muita gente boa. Bezerra. Everaldo. So, Everaldo, Everaldo. Everaldo. Todo mundo é bom lá, né? É até Ó. duro de falar. Não por tinha é esse daqui, ó. Opa, conheci sim. Conheceu? Bom. Gente, boa, eu de O pessoal mundo fala que ele, é, que, que ele pilotava muito lá. Ele era. Eu vou que trabalhou 25 anos na rota, 25 anos de motorista lá, né? De piloto. Não, não, não. O pessoal falou que ele pilotava muito lá, mesmo. Não, tem muitos. É, bom, todo mundo na rota de pilotos eram muitos bons. Né? É, os caras é, Figueiredo, muito O cara é, pilotava bom. muito, né? Aquelas veraneio que o diga, né? Fala aí, o, É, o pessoal é, criou uma imagem, né? O pessoal. É, olha lá. O É com o Xavier, né? Com o Xavier. Então é uma meninada boa, né? Então a gente estava sempre aprendendo, a rota sempre para uma escola, né? Você vê que antes de entrar em serviço a gente tinha uma hora de educação física e uma hora ia para a sala de aula para discutir as ocorrências, para conversar, viu? Os acertos, os erros, para sempre melhorar, né? Sempre tratando a população com carinho, com humanidade, né? Sempre tendo esse apoio da população que é importante para nós. O João mandou aqui, perguntou se você já foi baleado alguma vez. Fui baleado em São Miguel, mas pegou no meu revólver. Já de vários tiroteios, mas baleado gravemente, graças a Deus não. não. É. Já foi assaltado? Fui assaltado, sim. Como é que foi esse assalto? Foi o quê? Não. O, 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 Teve um. <laughs> o, porra, o Deus, eu, tava, eu tinha operado o joelho, né? E fui fazer uma física. E o Machado me levou lá em Itaquera, ali, do, um não, São Mateus, né? No Parque Boa Esperança, ali, de um campo ali. Eu fiquei, dando umas corridinhas ali e tal, né? E o Machado ficou do lado. Aí eu deitei pra fazer uns um abrir não. Chegou um cara. Ô, oh, meu, você joga bola? Aí, cacete. Eu de calção, pô, né? De calção. Eu peguei, levantei. Jogo, pô. É, que nós estamos no centroavante aí no time <laughs> né? E eu olhei o cara, puta vida. E o cara se coçando, né? Eu falei, então, qualquer novidade, então, sai. aí daqui a pouco, o cara tá muito louco, né, E eu vi que ele estava armado. Aí eu levantei, eu vi uma pedra assim, eu falei, essa cara, mas essa carma para mim, eu não sabia se ele me conheceu e ia me matar, né? Eu vou pular em cima dele, aí, porque essa pedra está na cabeça dele. então daqui a pouco ele saiu doido, já saiu, pô. Saí e falei, ô, oh, Baixado, o cara vai me assaltar lá, meu. O oh, que eu, conte, eu que, O que chefe? Eu falei, vamos lá. Pô, entramos na rua assim, daqui a pouco o cara tava Quando ele viu, nós tava com a arma na mão, ameaçando as pessoas, lá já pumba. Então, agora, o, o grande. Então, agora o, o. Morreu lá mesmo. É, morreu lá mesmo, Agora, um dia eu tô com a mulher lá em Fortaleza, né? Fui para Ceará. Aí fui dar um passeio de manhã lá, na praia. Estava com. Acabou assim, bolsinha, não, não pensar, pô, estamos tá usando um pochete, é porque é o pochete. Essa que eu aprendi aqui, pus nas costas. Estava com mais 380 aqui. Isso aí andando. Porra, daqui a pouco nós estamos andando assim. Aí veio uns 10 caras. Lá, isso lá é isso. 10... Pra ir dar boa, boa viagem. Não, boa, boa viagem não, pô. Acho que é boa esperança. Uma coisa boa, assim. esperança boa esperança. Boa é. esperança. Isso aí que é. Oh, aí os caras com as facas. Desse... Já encostou, né? É um assalto. Aí veio um com a faca aqui, outro com a faca aqui. Eu tava com a pulseira, o cara não conseguia arrancar minha pulseira. Aí quando ele pegou a bolsa, a gente que segurar a bolsa. Eu falei, larga essa porra larga essa porra aí e deixa ele levar, pô. Ele vou te matar, falando pra ela, né? Eu falei, solta isso aí, né? Quando ela soltou, o cara correu. Quando ele abriu, tinha o dinheiro, o dinheiro, né? E, e tinha, uma, tinha a pistola. Fiz da puta apontou a pistola, nós saímos correndo e tal. Bom, conclusão. Aí foi depensar aqui na delegacia. Aí foi feito um levantamento, né? Fomos lá buscar, os policiais foram lá, conseguimos achar os caras. Foram presos lá, ah, tal, recuperei a arma. Aí estão lá, na delegacia, lá, né? Aí chega toda a imprensa, né? Globo, não sei o quê. Oh deputado da rota do choque foi assaltado na praia da boa esperança não sei o que mas não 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 eu não sou da, da rota não sou do choque eu sou turista eu vim visitar aqui pô eu vim visitar, como, quando eu fui eu sofri um ataque na época medieval com 10 caras com faca desse tamanho no meu pescoço <laughs> e na barriga no lugar como, como da rota eu só, eu vim aqui visitar essa tá, tá, cidade aqui pô eu não sou, não sou da choque da os rota. Cara, os caras que é super... É, é super-homem. É, é, super é, é, de aço, né? <laughs> pode, pensa fô, que é de aço. Pode pô. meter a faca que não entra. É de aço, é, pô. Não, pô. É, não, é. pô. Não, o pessoal tem essa impressão. É, é pensa é. que é Robocop. É. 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 O pessoal não, tem impressão. Você, não, você não, viu, é. foi roubado, mas você é, é da rota. Ué, mas... A, aí o Marcão, o Marcão Antônio, que, foi, que até que me levou, pra, me levou na polícia, foi, foi, foi treinador de meio da rota, disse que ele foi um dia fazer esse, curso perto de polícia Aí foi passar lá na, na praia da aí os caras na excursão falaram, aqui que foi assaltado um Mano, tem, virou, capitão da roda virou rota. ponto turístico. <laughs> tem uma estátua dele, tem, tem uma estátua dele, tem, o dele da agora, rodada rodada. agora rodada. <laughs> uma boina da rota, tá aí. É, o pessoal tem essa mania, um mano. Cara, de falar cara, que. É... Ah, não, ó, oh, nossa, Ai, roubou. Cara. mas a uhum. gente é. Oh, hum. Sabe o eu que? Eu sou de aço? É, pô, não é de aço. na é, palha andando com o um cara com uma faca nesse de... tamanho. Um marquinho, outro pô. Eu falei pra mulher, leva isso aí, deixa ele levar embora. É melhor o cara. pessoal falar, ó, foi roubado é, o policial da rota do que foi morto o policial da rota, né, mano? É melhor, pô. Não, eu quero que roda, mas eu fazer o quê? Dez, eu falei, dez caras me atacaram, meu. E foram o todo mundo mesmo. Oh, os caras estão tá doidos aqui falando você falar que você começou a falar e não falou. Do, da treta do casamento do Magalhães. É, do Do casamento. Que foi... treta. <laughs> <foi essa aí? risos> não, aqui começou os tocar. Não, vamos... era estava até o casamento. Estava o né? um Murilão, o Murilão estava lá, que pode contar a história. Né? E não, e aí foi, participou do casamento, aí começa. Uh, uh, tomar uma água, uma aguinha, não sei o quê, uma né? Cervejinha. Uma cervejinha. daqui a pouco a, a mãe de nada vira o um macho, né? <laughs> a, a molecada na cidade, começou criada. E a gente também não deixava pra lá, né? Que então, se sai... crescer pra cima de vocês. Ah, daí um, saiu um pau da porra lá e porrada pra todo lado, um cara era filho de coronel, né? Então saiu, saiu briga, mas saímos na nossa, né? Aí. No outro dia, veio para o zica aqui, o coronel me chamou lá, pô. Rigonato. Ó, quando você pode falar qualquer coisa. Você só não fala que você foi vítima. Pô, falei para coronel. Mas pô, puta na briga, vou fazer o quê, pô? Eu, meu irmão, o Bel, que era o coronel, uma briga desgraçada. Foi o quê? É uma briga. Uma por. briga generalizada, é, pô. Não brigou, pô. Família, ó, antes da gente finalizar aqui 15 minutinhos, eu tenho que falar do patrocinador, né, mano? Eu vou falar é, rapidinho aqui, ó, da Blaze, mano. Blaze entra aí, leva 9 segundos pra você se cadastrar, certo? Você pode ganhar até 5 mil reais de bônus. Vai lá com o meu link, tá aí embaixo na descrição. E no final do mês vai rolar aí um prêmio aí de Milão a gente vai sortear pra quem se cadastrar na Blaze, fechou? Só se cadastra. Guarda o print. E espera. Guarda o print, espera. Eu vou selecionar um, vou mandar Milão no Pix, fechou? Tem também aí, ó, garimpo de ouro. Você que quer aí, ó, peças cravejadas de ouro, revender, comprar, usar. Demorou? Entra aí, tem 10% de desconto com o nosso código Snyder, mano. Então vai lá, já entra aí. Olha as peças que tem. Depois da live, né? Agora não. Agora fica aí de boa, fica curtindo tá aí. Demorou? Hoje vai lá, Mas... é meia-noite. Outra, G16. Você, policial, quer comprar sua arma no boleto? Primeira vez que a gente vê isso na vida. Você pode comprar sua arma no boleto agora com a G16, mano. Vai lá, vai pagando o um boletinho, terminou de pagar, você pega a sua arma. Fechou? Não compromete você conseguir nada, não compromete sua renda. Vai pagando na moralzinha pode lá. Tá, ó. Pode estar tá com, com. Nome sujo. Nome sujo não, não tem, tem nada. Nome. Não tem pra você ter cartão de quer, é não tem é nada. Ninguém tá com nome sujo. É, vai lá, pá, pum. Quanto que é, mano? Eu quero essa daqui. 4 mil? Faz aí. 12 vezes, 24 vezes. Vai pagando, terminou de pagar. Pega a sua arma. Demorou? E 30% de desconto quem for tirar o CR lá na G16. Link aí embaixo na descrição, chama os cara vamos que vamos mais tarde aí. O Pazini vai estar tá aí junto com o Nantes também. É, nós estamos juntos e Redcoy, mano. Redcoy, tirei o boneco, tava apertando a minha cabeça. Tá, tá. Mas Red Coy você que tem o um carro aí, ó, quer botar as molas da hora, quer dar uma rebaixada nele, quer dar aquele grauzinho na suspensão. Melhor marca do mercado, Red Coy mano. Tá aí embaixo. Tem desconto também, GG com o meu código? 50 reais desconto. 50 reais desconto aí no jogo da mola, mano. Pede aí, chega direto na nossa casa, eu tenho certeza que o seu carro vai ficar muito mais bonito, fechou? Tem mais alguém, Gigi? Hã? Foi então, todos? O pessoal tá pedindo aqui então é neguinho do asfalto, Mas antes, antes, 15 minutos, dá pra gente falar aqui, ó, dessa daqui que é bem top, mano. Estupradores do Cantagalo, Nezão e Zé Nezinho. E nós né, finaliza com o neguinho é, dupla, do asfalto. É dupla, é dupla. É sertanejo, Nezão, Nezão e Nezinho. Nezão e Nezinho. <laughs> Nezão e Nezinho. Bora, bora. Tem que ser rápido, então. Ah, não, não, o tempo do chão. É 15 pô. minutos. Já vou tomar, tomar o tempo do telhado. É, né? aí lascou. Toma o tempo do telhado, <laughs> o telhado toma o tempo do Mac, não sai ah, daqui à 3 é horas hora é da manhã. 3 horas da manhã. É, Eu tô, tô, tô sentindo isso ó, aí. Ó, mas já. meu editor já mandou aqui, ó. Já saiu 13 cortes seus. Nossa, 13, é 13. 13. 13 cortes. Saiu o quê? Cortes. 13 cortes. São vídeos que a gente vai postar durante a semana, entendeu? Mas é corte do bem. A ah, tá mudar. <laughs> é. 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 é, Juventude manja desses negócios, é Treze cortes, tipo, 13 cortes. Como... retiradas de vídeo, entendeu? A gente vai a pegar aqui vai é falar lá. você falando do caso do Carandiru, recorta isso e posta amanhã. Com uma thumb, uma capa, entendeu? Tudo bonitinho. Quando eu entrei lá na. na, na ah, tá. Entendeu? A primeira que já perguntou é igual que, né? Nezinho e Nezão? Nezinho e Nezão. O... Ah, tá. Um dia eu chego no batalhão lá. Tem um advogado. Dizendo que o irmão dele morava nessa favela Cantagalo. Cantagalo. Lá Raimundo. Na Raimundo Pereira de Magalhães. E tem uns estupradores lá que estavam ameaçando o, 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 a, o irmão, que tinha um bar, e a mulher dele, né? Deu todas as informações, eu peguei e fui para lá. Nós somos, eu fui a paisana, né? E chegando lá, estava o. No barzinho lá, estava o pastor e a mulher. Aí ele me contou a história, né? Ele falou: não, é que aqui. Ele, o cara estava querendo comer, ele não conseguia nem comer. Ele, tão medo que ele tá tremia, né? Ele estava tá tomando uma sopa, não conseguia pôr a sopa na boca. Aí ele contou que os caras foram lá, ameaçaram e estavam ameaçando estuprar a mulher dele. E falou que várias mulheres os caras estupravam e faziam as mulheres comer fezes. Caramba, que é. filha da puta! Além deles fazer isso, e o cara, por isso, por isso ele estava apavorado, assustado, né? Aí ele me deu mais ou menos onde os caras moravam dentro da favela lá no Cantagalo. Aí nós fomos, quando eu ia saindo, ele pegou e falou: Leva essa Bíblia aqui. Eu falei: Pastor, não adianta levar a Bíblia, tem que levar minha arma aqui, pô. a Bíblia não adianta para mim lá. né? Aí nós levantamos, mas os caras chegavam. Acho que falava eu, Mendonça, para memória, o Barra. Mas está no livro, né, os nomes? é não errar. Eu, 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 eu sei que f... ficamos lá, eu, os caras chegaram à meia-noite e ficamos quase cinco horas lá campando quando os caras chegaram, né? Aí, quando chegaram, houve tiroteio, o Nezão e o Nezinho já era, né? As assaltavam junto, morreram junto, né? Bom, então, por isso que a história bom. do Nezão e Nezinho, é, então ficou muita gente, pelo, pelo terror que eles levavam. É né? um terror mesmo de atacar as mulheres, e barbarizar, de bater. Entendeu? Então, foi dois que. morreu os dois. morreu os dois, ó. E a população agradece, né, mano? Ah, até ah, chamaram a até troféu dela, coitado. <laughs> troféu, cara, Agora o neguinho do asfalto que o pessoal tá pedindo, né? Vamos finalizar com o neguinho das fotos? Vamos finalizar com o neguinho das fotos. E aí depois a gente vai sortear os, os dois Sim. livros aí. Galera, vamos sortear como esses dois livros? Aquele esquema lá, que você passa lá e vai conta cinco. Galera, então, quem quer, quem quer ganhar o livro aí, ó, tem que deixar o like na live, certo? O Brunão vai estar tá enviando. Vamos selecionar duas pessoas aí. Entra na nossa foto que eu postei lá no Insta lá. Comenta lá. E aproveita, segue o Conte. Vai lá, o Instagram dele tá aí embaixo na descrição, segue ele, se você não segue, demorou? E vamos que vamos, você quer ganhar esse livro aqui muito louco, eu já tenho o meu. Hum, tá eu mano. não tenho o meu, mas eu Tempo. já vou ganhar o meu pai hoje. Pai, tem, aqui. pai, tem. Ah, eu vou ganhar o meu. Livro hoje. monstro. <laughs> e vamos armar um filme do Conte, hein, mano. Já dá um filme série, monstro. Não, tem uma, série? não tem uma série? Já dá um filme monstro, hein, mano. Bota a é. minha meia. Vamos falar desse Rota 96? Vamos. O que você acha de, dessa série aí agora? Você chegou a ver do Rota 96? Não, eu sei do livro, né? Não, essa série então, que, é que eu é do atual, livro. É. Então, começou do. Mas não, mas é, é o mesmo esquema. É a mesma, eles a mesma tinham, o mesmo roteiro. O que acontece? O Caco Barcelos, como eu falei em outros eles, o pessoal de Souza, eles iam na rota e pediam autorização para acompanhar o serviço. Entendeu? Então, o que acontece? Eles acompanhavam o serviço e depois eles faziam a imagem que eles queriam. Né? O Perjão de Souza chegou a fazer matéria, né? Os caçadores de bandidos, cada um fazia uma matéria. O Caco Barcelos, ele resolveu escrever a história da rota, do poli a história da polícia que mata. Ele escreveu essa história da polícia que mata, né? Na versão dele? Então, por exemplo. A mostra ele, ele... a vida do Caco Barcelo na não, rota, raciocínio. Então, eu tô, tô dizendo, o que, que ele falava? O cara morreu com um tiro na cabeça, então nós só acertavamos a cabeça, então você era assim: você vai atirar no quê? O cara não pode morrer com tiro no pé, né? Na cabeça, é não, gente Quando a gente morre também, a gente toma tá um tiro no peito ou na cabeça. Exatamente. Mesma coisa. A com animal é a mesma coisa. Logar Então, aí ele, come... ele ia lá fazer as imagens, fez, escreveu um livro, nunca perguntou nada pra ninguém, esse Rota 66 nunca Ele fez, uma, por exemplo, o deputado Matador, ele nunca perguntou nada para mim. Para muita gente eu fui salvador. As pessoas que eu salvei, a Tabata Taba e outras histórias, eu salvei. Salvei a vida, salvei a vida. Ah, população de bem, então, né? Então, agora ele não, para ele eu sou matador, para muita gente eu sou é salvador. Então, isso aí foi. Aí ele, o que ele fazia? Ele era da Globo, ele levava Dom Paulo vários Suárez na Globo. Fazia matérias em. Nunca nos ouviram, nunca falaram para Diziam que estava sendo ameaçado de morte, que é o grupo que eles dão, né? Que a gente queria matar o Caco Marcelo, não sei que tal. Nunca foi nunca ninguém fez nada disso aí. Né? Aliás, houve processo por o, o Cabo Filó, alguns, processaram ele por, por não ter direito nem de falar, mas na, na justiça ele não ganha, só perde. Então, e agora eles entraram com essa na televisão também. Que eles põem o que eles querem, falam o que eles bem entender, Sim. não houve não ouve a gente, né? Essa é verdade. Aonde tem essa série Rota 66, Não assiste, não, mano. Não assiste, não. Perde seu tempo, não. Perde seu, não tempo, seu, pede seu, tempo, seu não. tempo, não. Apesar que é da hora você ver como é que era a Rota naquele, naquela época. Porque os caras faz tipo igual. Mas aí tem a parte do cara que fala uma porra de merda. Mas tem uma. uma tem uma parada que é da hora. Tipo, a porra, a veraneio, Os caras tem uma veraneio lá, tá ligado? Então você dá uma brisadinha. Mas aí tem a parte que os caras falam merda pra caralho. Aí é, já para maioria, de assistir. Aí já parei. É Vamos finalizar aqui, ó, de um outro jeito. O Neguinho da aqui, ó, você Sota? Não. não, o Neguinho da Sota já falou, já tem corte ah, pra caralho. Então tá Fala do pro, pro Gastrão, como é que foi? Você só fez do encontro com o Dexter? Não. Na anotação, não, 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 não. Só o Neguinho da Sota curtinho, né? Eu acho que no Neguinho da Sota foi o início do crime organizado em São Paulo, certo? Porque eu fazia um programa de rádio. E ele se juntou lá no Rio de Janeiro, com os caras do Rio de Janeiro para vir explodir a nossa rádio aqui, né? então nós recebemos essa informação. Terrorismo, da ele foi um terrorista. Isso, explodir, explodir. Explodi. Então foi onde começou o praticamente o crime organizado. E, e aí quando eu vi as ameaças eu o casei 40 dias e 40 noites, certo? Até que um dia nós o encontramos, houve um entreveiro e ele morreu. Então foi isso aí. É? Resumindo. E, legal, re então, legal. resumindo. Pode vir outro dia contar o vídeo. Foram 40 dias e 40 noites. Prisão, jogo de bicho, tudo, tudo, tudo. Mas foi isso aí. O outro que você falou para terminar? Do Dexter. O dia que você foi na as horas lá. Ah, não, não. não, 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 não. A entrevista com o rapper. Ah, que teve uma treta lá, o senhor e ele, né? Não, então, mas meio que é o problema, né? Igual o telhado, o telhadinho, os outros meca. Hum. Eu fui chamado para Globo, porque eu sou deputado. Deputado vive de voto, né? Então, eu queria agradecer aos amigos aí, participei do seu programa Opa. uma duas vezes aí, então, aqueles que votaram a gente, a gente vive de voto, quase 200 mil votos, a gente vive disso, né? Então, me, cham, me ligaram e falaram: olha, você vai ser entrevistado nos altas horas. Né? Era o primeiro programa. Primeiro ou segundo? Primeiro ou segundo programa do, do Serginho Grande. Ah, oh, não vou mais entrevistar Globo, pô. <laughs> Era, foi, me perdoe quem não gosta da Globo, mas eu vou fazer o quê? Aquela época também. Tinha muita era, audiência, muita era, audiência. Não era, não era tão lixo como é agora. É, é, é era menos <laughs> é, lixo. É, é menos lixo. <laughs> Bom, aí eu peguei e fui lá, né, pô? Eu lembro que fui eu e o Araújo. O Araújo trabalhava comigo. Ora, puseram lá numa salinha, tinha um negocinho pra comer, lá ficamos numa salinha, uma hora, duas horas. Pô, daqui pro cacete, vamos lá. Ora, quando eu entro, daqui a pouco chegam os dois, né? O Dex e o outro. O Dex e o... A Flux. né? Pô, aí. Era uma entrevista. Ah, o senhor pô. já queria dar um mão pra cabeça, já, né? Não, eu não sabia, eu não conhecia. Mostra <laughs> o... na parede aí. Honestamente, eu não sabia, eu não conhecia o. Nem, nem. O... Eu não sabia. Eu... eu pensei que era uma entrevista. Eu... Quando eu cheguei lá, era um debate com os dois presos. Puta que Aí vieram pra e cima dele. Eles saíram de mim. da cadeia, né? Pra ir lá, né? Não, saíram da cadeia escoltados. Escoltado, não, não pensei, não vai gravado. Peraí, ladrão aqui são vocês. Vocês que assaltavam na feira, vocês que roubavam, vocês que estupravam. Só que a meninada, uma hora batia a palma pra mim, outra hora batia a palma pra eles, né? Eu era mais molecada. Mas, mas, mas né? acharam que o, ia, que o senhor ia baixar a cabeça, ah, o não, senhor deu a volta por não, cima. O que é isso? Não, não, vocês... eu vou sair daqui e vou pra casa. Vocês vão dormir no boi lá, os dois. Vão pra cadeia, volta pra cadeia. Mas, na verdade, vamos, vamos um pau até todo lugar, parece muito isso aí, aí né? Quer assistir lá no YouTube aí. É. Tá no tá. YouTube aí, ó, e assiste pra vocês ver que o bagulho foi louco, mano. Não. Eu lembro, eu assisti isso daí e o. o tem o capitão... É só colocar lá, Ponte Lopes é. e Dexter. não sabia de nada. É, então. Foi vendido, né? Foi vendido. É, bem. bem ah, da... o Eu cheguei lá, cheguei apanhando, galera. É. <laughs> o cara começou a ouvir pra cima de mim. Foi, foi igual o que eu cadeia, né, pô? Você, é. vai, você fala pra mim, não, vem Essa aqui que quero... vai, debater, vai vir um cara preso, <laughs> ou você vai não bater com um cara preso. Eu, é uma coisa que pô, eu te chamar aqui pô, e chamar um cara que você prendeu. Tem um cara preso aqui, ó. tem Condenado aqui, você discute É. com, com Marcona, Marcona, o Marcola. Seu Marcola Pô, Ele fala a vida dele, eu não toco a minha vida. Ai, Nunca caralho. vai dar certo, pô. Bandido? Família! Vamos sortear ó, o livro, livro, livro. Vamos sortear o livro, certo? Sigam aí o capitão Conte Lopes e a gente vai fazer o seguinte: vamos sortear o livro agora. Você fica no canal. A gente finaliza essa live aqui, já abre outra, já vai abrir outra logo na sequência. Parte 2. Então você já clica lá, demorou? Não vai ter que esperar, não. Você já abre, clica. Aí vai rolar introzinho, né, pra gente colocar os convidados aqui. Vamos pegar aqui quem comentou lá na última foto lá. Quem comentou aí não. Ah. Vamos lá. você falar para, para, eu paro. Para, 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 para. Parou. Um, dois, três, quatro, cinco. Quem ganhou foi o Rian Andreoli. Rian Andreoli. Vou Aê, dar um Rian. pra ele aqui, ó. Valeu, Riandre. Olha, ganhou aí o livro aí, ó. Do Capitão Conte Lopes. Chama é ele lá aí. na direct lá, passa os dados aí que eles vão enviar para você. Demorou? Beleza? É Nós, irmão, tamo junto. E o próximo? Tem mais um. Vai. Parou, parou, parou. Um, dois, três, quatro, cinco, cinco. Vitor Moraes. Vitor Moraes. Victor Moraes. Victor aí, Vitor. Moraes aí, ó. Ganhou. Mandar mensagem um aqui. Aí. Ganhou, ganhou outro o livro. livro Parabéns, Vitão. Ganhou o livro aí, ó. Mataram ou morrer, o Capitão Conte Lopes. Manda uma direct lá pra ele lá, que o nosso Assessoria vai estar tá te respondendo. Demorou? É nós irmão. Tamo junto. Obrigado por acompanhar. Então é isso, família. Irmão, obrigado mais obrigado. uma vez. E parabéns Vamos a vocês. A Boa sorte aí, com o telhadinho aí, o capitão, com, com o Coronel <laughs> Telhada <laughs> que tá chegando, né? Boa, Meca, os demais companheiros é, aí. É, um abraço. Parabéns a vocês. Pode agradecer o pessoal que tá ouvindo a gente aí. Tem muita eu, gente falando aqui que votou em você, ó. É, eu agradeço a confiança, né? Que a gente é, é a décima eleição, hein, minha gente? É. Quatro, é. Oito deputados e duas de vereadores. Não eu é agradeço a quem confia na gente, né? A gente tá sempre procurando honrar. Ontem, inclusive, só para terminar, tivemos uma reunião lá com do, do PL, o do grupo nosso, né? Com o Presidente Bolsonaro, que mandou um abraço pra todo mundo também, tarde, falou então. conosco lá dos Estados Unidos, né? E a luta continua, a vida continua. Estamos aí na luta, no dia a dia. Um abraço a todos e obrigado por aquele que confia na gente. Boa. E boa sorte a todos que participam aí. Telhada, Telhadinha, é Meca, isso. o Sargento... Dantes, Cavalcante, Dantes, Dantes, Silva Dantes, Rosa. É. todo o pessoal aí, um abraço a todos. Família, continua aí. Vamos voltar agora em um minutinho, já vamos abrir outra live. Então, vamos fechar essa daqui. A gente já volta. Se inscreve no canal, deixa o um like, já manda pra todo mundo aí. É nóis! o Capitão, e a gente já volta aí na parte 2. Major Telhada, Coronel Telhada e Capitão telhada telhadinha aí, né? já já estamos de volta tá tamo falou indo.